Bem, colegas, senhores e senhoras, senhores conselheiros, senhoras conselheiras, vamos retomar a pauta pelo item 6.6, projeto de deliberação plenária para homologação do registro profissional diplomado no exterior. Interessado Alexandre Ortiz Sainz, tem por origem a Comissão de Ensino e Formação, então eu passo a palavra para o colega Fernando Costa para dirigir o ponto de pauta. Por favor, Fernando. Bom, está na tela. O processo número 16771-2014, Alejandro Ortiz Sainz, oriundo do CAU Santa Catarina. Trata-se de um registro de profissional diplomado no exterior. O presente processo de requerimento de registro profissional diplomado no exterior, solicitado por Alexandre Ortiz, diplomou-se pela Universidade de Sevilha e teve seu diploma revalidado pela Universidade Federal de Santa Catarina, considerando a resolução CAU-BR 26-63-2013, que dispõe sobre o registro de arquitetos urbanistas brasileiros e estrangeiros portadores de visto permanente diplomado por instituição de ensino estrangeiro nos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo do Estado e do Distrito Federal e dão outras providências, considerando que o interessado apresentou todos os documentos requisitados pelas resoluções em vigor no ato do requerimento e considerando que o CAU Santa Catarina recomenda o deferimento do registro, o relato na comissão foi pelo deferimento do registro profissional Alexandre Ortiz. Daí vem a deliberação plenária, a deliberação da comissão, no mesmo sentido, e a deliberação plenária que se propõe a esse plenário apreciar nos mesmos termos, trata do processo de requerimento do registro profissional diplomado no exterior, solicitado por Alexandre Ortiz Sainz, que diplomou-se pela Universidade de Sevilha e teve o diploma revalidado pela Universidade de Santa Catarina. Plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no exercício da competência e prerrogativa de que trata a sessão do artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, DF, no dia 27 de março de 2015, após análise do assunto epígrafe e considerando a resolução, as resoluções 26/2012, 63/2013 e 87/2014, que dispõem sobre registro de arquitetos urbanistas brasileiros estrangeiros, portadores de visto permanente diplomado nas instituições de ensino estrangeiras nos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, e dão outras providências, considerando que o interessado apresentou todos os documentos requisitados pelas resoluções em vigor no ato do requerimento, e considerando que o interessado demonstrou ter cursado matriz curricular equivalente à brasileira em conformidade com a diretriz curricular nacional do ensino de graduação em arquitetura urbanismo, considerando que o CAU Santa Catarina recomenda o deferimento do registro, considerando que o relato do conselheiro Fernando Costa, que vota pelo deferimento do registro, e considerando a deliberação número 27 da Comissão de Ensino e Formação, que defere o registro do requerente, deliberou acompanhar a deliberação 27/2015 da CEF, CAU-BR, e homologar o registro profissional de Alejandro Ortiz Sainz, espanhol, CPF 011-876-679-19, com título de arquiteto urbanista e atribuições previstas no artigo 2º da Lei 12.378/2010, para o desempenho das atividades nele relacionadas. É isso, Pedro. Obrigado, Fernando. Em discussão, alguma solicitação de informação, esclarecimento, né, por parte do plenário? Bem, se não houver, posso entender que os colegas estão informados, então peço que coloquem na tela. Os que acompanham o voto do relator digitam 1, os que discordam digitam 2, os que preferirem se abster digitam 3. Então, em regime de votação, peço que os colegas votem. Aplausos.
Minas ausente, Mato Grosso do Sul ausente, Mato Grosso ausente, Rondônia ausente, Roraima ausente. Então, encerrada a votação. É, ainda, um minuto ainda, que falta o Acre votar. Parece que há uma dificuldade aqui no equipamento. Ah, já tinha fechado, já tinha fechado. Se reabrir, todo mundo tem que votar de novo. Bom, se os colegas concordarem para que o representante do Acre possa votar, podemos retomar? Então, por favor. Então, pode zerar, então, por gentileza, Daniela. Agora só tem o Acre. Não, por favor, pode zerar. O que está acontecendo, hein? É porque tem que dizer votação. Zerou. Então vamos lá. Em votação. Espírito Santo. Já foi, Minas, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Distrito Federal. Então, concluída a votação, aprovado por unanimidade o voto da Comissão de Ensino e Formação. Algum comentário? Não, já foi. Esse daqui? Só vou verificar. Bom, então, concluído esse ponto de pauta, peço um minuto aqui para os colegas. Tá bom. Bem, então eu convido a colega Gislaine para avançarmos no item 6.7, que é o projeto de deliberação plenária que aprova a homologação do regimento interno do CAU Alagoas, processo número 122 de 2013, Comissão de Organização e Administração. Então, passo a palavra à colega Gislaine para conduzir a discussão. Bom dia a todos. Posso colocar na tela, por favor, a deliberação. Bem. Então, deliberação plenária, DPO-BR-004007-2015, homologa o regimento interno do CAU Alagoas. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no uso das competências que lhe são conferidas pelo inciso 3 do artigo 28 da Lei 12.378/2010 e do inciso 5 do artigo 9 do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, no dia 27 de março de 2015, após a análise do assunto em epígrafe e, considerando o envio pelo CAU Alagoas de seu regimento interno para homologação pelo CAU-BR, considerando a análise de conformidade do regimento interno do CAU Alagoas com o regimento geral do CAU-BR, considerando que o exame é feito tomando-se como orientação as disposições da Lei 12.378 de 2010, a Resolução 33 de 6 de 9 de 2012, e a deliberação plenária 11 de 2 de 08 de 2012, considerando que a Comissão de Organização e Administração do CAU-BR, realizados os procedimentos acima, recomenda ao plenário, em sua deliberação número 11 de 2015, por conhecer e deferir para homologação o regimento interno do CAU Alagoas e, considerando que compete ao CAU-BR homologar os regimentos internos dos CAU-F, conforme a o artigo 28 da Lei 12.378 de 2010, delibera, por homologar o regimento interno do Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Alagoas, CAU Alagoas, com tantos votos, Brasília, Haroldo Pinheiro, presidente do CAU-BR. Então, com isso, a
comissão traz a apreciação dos senhores, a homologação do regimento do Estado de Alagoas. Obrigado, Gislaine. Então, em discussão, alguma solicitação de informação, complementação ou esclarecimento dos colegas do plenário? Algum telefonema? Bem, então... esse silêncio... Bem... Podemos entender que os colegas... Como? Não é necessário. O plenário acompanha, então, em princípio. Bem, então, podemos entrar em regime de votação. Os que estiverem de acordo com o voto da comissão, digitam 1. Os que não concordarem, digitam 2. Os que preferirem abstenção, digitam 3. Então, em regime de votação, peço aos colegas que digitem seus votos. Pará. Ceará, Pará. Pronto? Todos votaram. Encerrada a votação. Resultado. Resultado? Ah. Então, aprovado 100 votos contrários, com 24 votos pela homologação e uma abstenção. Então, algum comentário adicional, Gislaine? Alguma informação adicional? Eu já tinha relatado no início os regimentos que estão hoje na nossa pauta, e aproveito aqui, então, para agradecer aos colegas da comissão, né, pelo trabalho que se tem feito, e o trabalho desses regimentos é um trabalho bem, enfim, burocrático, e que faz parte da nossa comissão. Então, apenas agradecer aos colegas pelo trabalho, pelo empenho. Obrigado, Gislaine. Obrigado aos colegas da Comissão de Organização e Administração. Antes de passarmos ao próximo ponto de pauta, eu queria já submeter ao plenário uma proposta, que já tinha colocado aqui no início. A nossa pauta está andando bastante rápido, né? Temos apenas mais 3 pontos de pauta para discussão. Então, eu queria propor a inclusão de dois informes extra-pauta, né? O primeiro, que já tínhamos comentado ontem, né? Um detalhamento, né, do plano de saúde, né, que foi concluído, né, o processo que foi concluído para os funcionários do CAU Brasil. E um informe do Centro de Serviços Compartilhados acerca do projeto Ethos, né, que nós estamos retomando, né, e poderá contribuir, influenciar no trabalho, particularmente das comissões de exercício profissional, de ensino. E, então, já temos aqui uma apresentação a fazer nessa retomada de trabalho e gostaríamos de aproveitar essa reunião para trazer ao conhecimento dos conselheiros, né? Relembrar e, enfim, informar as inovações. Pode ser? Tá bem? Então, eles ficariam como itens 6.10 e 6.11. após a conclusão da pauta. Pode ser, né? Tá bem? Então, vamos lá. Obrigado, Rodrigo. Vamos... Rodrigo, não, a equipe do Rodrigo e da Daniela. O Rodrigo, né? 10 mãos. Vamos ao item 6.8. É o projeto de deliberação plenária que aprova a resolução de alteração da resolução CAU Brasil número 29/2012, que, por sua vez, dispõe sobre procedimentos orçamentários, contábeis e prestação de contas a serem adotados pelo CAU Brasil e pelos CAU dos Estados.
tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. Então, eu passo a palavra aqui ao colega Anderson para dirigir a discussão. Bom dia a todos e a todas. Colegas, Renato e assessoria, por favor, coloque na tela o texto consolidado desse projeto de resolução que altera 29, por favor. Enquanto eles colocam, um breve informe a respeito dessa resolução. Para que os que já estavam no Conselho na gestão passada já conhecem, mas para os que estão chegando agora, a resolução 29 é uma resolução que dispõe sobre todos os procedimentos orçamentários, contábeis e prestações de contas, tanto do CAU-BR quanto dos CAUS-UF. Ou seja, é uma resolução que trata desses procedimentos a miúde, de todos os prazos, né, as datas que os conselhos estaduais precisam cumprir para que as análises das contas e do orçamento, das reformulações, seja feito no prazo correto. Então, nós, a Comissão de Finanças iniciou um processo de reformulação desta resolução ainda na gestão passada, e nós terminamos essa reformulação na última reunião da comissão, que nós vamos apresentar aqui agora. Esse é o texto consolidado. Então, lembrando aos colegas, o Anderson, como de costume, vai fazer a leitura do texto, então, se alguém tiver algum destaque, é só levantar o braço, né, se manifestar, que eu anoto aqui, e na sequência discutiremos, né, pela ordem. O apoio técnico está tentando finalizar a consolidação, porque o que está na tela é um texto que serve também para a gente poder avaliar, que tem as modificações propostas, o que foi cortado, o que foi alterado. No entanto, eu gostaria de ler ela consolidada. Se demorar muito, a gente pode partir para essa mesmo, gente. Avalie para mim. Pode ser, então? Então, vamos lá. Deixa que está toda modificada mesmo, porque aí os colegas também já têm informação do que foi efetivamente modificado. Me perdoem se eu gaguejar aqui na leitura, porque é ruim ler texto assim. Bom, resolução 29 de junho de 2012 dispõe sobre os procedimentos orçamentários, contábeis e de prestação de contas a serem adotados pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, e pelos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAU-UF. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no exercício das competências e prerrogativas que tratam o artigo 28 do inciso 3º e 11 da Lei 2378, de 31 de dezembro de 2010, os artigos 15 e 29 do inciso 10 e 31 do Regimento Geral, e aí cortou o provisório. O Anderson, o colega Fernando está chamando a atenção aqui, talvez fosse mais adequado fazer a leitura só dos trechos que têm alteração, né? Porque o que estará em discussão serão as modificações, né? Não é isso? Sim. Para que não rediscutamos toda a resolução novamente, né? Só os que estão em vermelho, né? Porque vários pontos da resolução, presidente, foram alterados. Vários pontos. São muito poucos os pontos em que ela não sofreu alteração do seu texto ou supressão do seu texto. Não, então tá. Como você achar melhor, como a comissão entender como melhor. Vamos lá. E se a gente lê tudo, de fato, a gente consegue manter um raciocínio geral sobre a matéria. Não é isso, colega Heitor? Então vamos lá, continuando. De acordo com a deliberação adotada na sessão plenária do número 8, realizada nos dias 5 e 6 de junho de 2012. Considerando que compete ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil zelar
para que as atividades do CAUBR e dos CAUF sejam exercidas com rigorosa observância aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, economicidade, eficiência e transparência, considerando a necessidade de uniformizar os critérios para a elaboração de documentos de natureza orçamentária, contábil e de prestação de contas, assim como prazos para sua remessa pelos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e Distrito Federal, ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Inclusão, considerando que o Regimento Geral do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, dispõe das competências do plenário do CAUBR sobre apreciação e homologação das prestações de contas referente à execução orçamentária, financeira e patrimoniais do CAUBR e do CAUF. Destaque, presidente. Destaque nesse considerando, por favor. Destaque do colega Heitor. Esse aqui, né? Foi nesse? Tá. Obrigado. Vamos lá. Considerando que a Constituição Federal do Brasil, artigo 70 a 71, inciso 2º, inciso 2, trata de procedimentos para prestação de contas devida à fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial da União e das entidades da administração direta e indireta, considerando que o CAUBR e o CAUF serão fiscalizados pelo Tribunal de Contas da União e auditados anualmente por auditores independentes e os resultados divulgados para conhecimento público, conforme a Lei 2378, de 2010, no seu artigo 62, considerando que a Lei 8.730, de 10 de novembro de 1993, estabelece a obrigatoriedade da declaração de bens e rendas para o exercício de cargos, empregos e funções nos poderes executivo, legislativo e judiciário, resolve. Capítulo 1 do Plano de Ação. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, e os Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e Distrito Federal elaborarão seus planos de ação e orçamentos anuais por projeto e atividade, observando a missão, políticas, objetivos e estratégias de atuação na forma aprovada pelo plenário do CAUBR. Parágrafo único. Compete ao plenário do CAUBR definir, com a participação dos CAUF, as políticas e estratégias de atuação do CAU em âmbito nacional, retratada no planejamento estratégico e nas diretrizes para a elaboração do plano de ação e orçamento. Artigo 2º. O CAUBR homologará os planos de ação e orçamentos anuais elaborados pelo CAUF e elaborará o plano de ação e orçamento anual do CAU. Assim entendido, o conjunto formado pelo CAUBR e pelo CAUF a ser submetido à apreciação do plenário do CAUBR. Capítulo 2. Da proposta orçamentária do CAUBR e dos CAUF. Artigo 3º. O CAUBR e o CAUF e os CAUF elaborarão suas propostas orçamentárias anuais contendo a seguinte estrutura. 1. Desdobramento das diretrizes nacionais no plano de âmbito estadual. 2. Plano de ação por projeto e atividade, metas físicas e financeiras. 3. Cenário de receitas, valores e critérios de projeção. 4. Despesas por projeto e atividades na forma do plano de ação. 5. Parecer da Comissão de Finanças do respectivo CAUF. 6. Aprovação da proposta orçamentária pelo plenário do CAUF. Parágrafo 1º. As propostas orçamentárias serão disponibilizadas pelo CAUF para análise e homologação pelo CAUBR, observando as datas estabelecidas para o exercício do calendário de atividades constantes nas diretrizes para a elaboração do plano de ação e orçamento. Parágrafo 2º. Os documentos relativos aos incisos desses parágrafos deverão ser formalmente remetidos ao CAUBR, observando as datas estabelecidas para o exercício no calendário de atividades constantes das diretrizes para a elaboração do plano de ação e orçamento. 4. A Comissão de Planejamento e Finanças do CAUBR procederá à análise do plano de ação e as propostas orçamentárias enviadas pelos CAUF, observando-as
observando as datas estabelecidas para o exercício no calendário de atividades constantes da diretriz de elaboração do plano de ação e orçamento. Artigo 5º. O CAU-BR elaborará o plano de ação e proposta orçamentária do CAU, considerando as propostas de cada CAU-F, apreciadas pela Comissão de Planejamento e Finanças, submetendo a aprovação do plenário em sua reunião ordinária de dezembro de cada ano. Parágrafo 1º. O CAU-BR, após a aprovação do plano de ação e da proposta orçamentária pelo plenário, comunicará aos respectivos CAU-UF. O CAU-BR fará publicar no Diário Oficial da União o extrato das propostas orçamentárias aprovadas até 31 de dezembro de cada ano. Peço um momento aos senhores aqui que eu recebi a informação do gerente financeiro que, a partir desse capítulo 3, tem um texto que está atualizado e me parece que erraram na hora de colocar na tela. O que não prejudica a leitura anterior ao capítulo 3. Se for em relação aos textos que foram suprimidos e foram acrescentados, eu senti falta desde o parágrafo 1 do artigo 1º. Que está todo preto na tela, mas, na verdade, ele está como se sendo uma inserção, metade do parágrafo. Então, metade do parágrafo único. Então, eu não sei se foi isso que aconteceu. Eu acho que é porque eles começaram a inserir lá. Consolidar e aí a gente ficou sem saber o que tinha inserido. Mas o texto é esse. Sim, é que eu consolidado, mas não tem o que foi extraído, por exemplo, excluído. No artigo 3º, em diante. A partir do 2? Ah, tá. Artigo 3º. O CAU-BR e o CAU-F elaborarão suas propostas orçamentárias anuais contendo a seguinte estrutura. É texto formal, né? 1. Desdobramento das diretrizes nacionais do planejamento de âmbito estadual. Esse foi incluído. 2. Plano de ação e projetos de atividades, metas físicas. 3. Cenários de receitas, valores e critérios de projeção. 4. Despesas por projeto e atividade na forma do plano de ação. 5. Parecer da Comissão de Finanças do respectivo CAU-F. Eu vou precisar que aumente um pouco essa letra aí, porque eu não vou conseguir ler daqui, não. Aprovação da proposta orçamentária pelo plenário do CAU-F. Parágrafo 1º. As propostas serão disponibilizadas pelo CAU-F para análise e homologação pelo CAU-BR, observando as datas estabelecidas para o exercício no calendário de atividades constantes das diretrizes para a elaboração do plano de ação. Parágrafo 2º. Os documentos relativos aos incisos desse parágrafo deverão ser formalmente remetidos ao CAU-BR, observando as datas estabelecidas para o exercício no calendário de atividades constantes das diretrizes para a elaboração do plano de ação e orçamento. 4º. A Comissão de Planejamento e Finanças do CAU-BR procederá à análise do plano de ação e as propostas orçamentárias enviadas pelo CAU-F, observando as datas estabelecidas para o exercício no calendário de atividades constantes da diretriz de elaboração do plano de ação e orçamento. Artigo 5º. O CAU-BR elaborará o plano de ação e a proposta orçamentária do CAU, considerando as propostas de cada CAU-F, apreciadas pela Comissão de Planejamento e Finanças, submetendo a aprovação do plenário na sua reunião ordinária de dezembro de cada ano. Parágrafo 1º do artigo 5º, o CAU-BR, após a aprovação do plano de ação e da proposta orçamentária pelo plenário, comunicará aos respectivos CAU-F. Parágrafo 2º, o CAU-BR fará publicar no Diário Oficial da União
o extrato das propostas orçamentárias aprovadas até 31 de dezembro de cada ano. Capítulo 3, da reformulação orçamentária do CAU-BR e dos CAU-UF. Artigo 6º. A reformulação orçamentária é obrigatória quando houver 1. Variação da arrecadação prevista no orçamento aprovado para mais ou para menos. 2. Necessidade de realização de ações não previstas no plano de ação e orçamento e que acarretem alteração no valor total aprovado. 3. Necessidade de transposição de recurso orçamentário do grupo de despesas correntes para as despesas de capital ou vice-versa. Parágrafo 1º. As propostas de reformulação orçamentária serão disponibilizadas pelo CAU-UF por meio do sistema informatizado Sisconte.net, para análise e homologação pelo CAU-BR, nas datas a serem definidas pelo CAU-BR. Parágrafo 2º. É vedado ao CAU-BR e aos CAU-UF a execução de despesas não aprovadas sem a devida reformulação orçamentária. Parágrafo 3º. As reformulações orçamentárias do CAU-UF deverão ser aprovadas pelo plenário do respectivo CAU-UF e encaminhadas para análise da Comissão de Planejamento e Finanças e homologadas pelo plenário do CAU-BR. Parágrafo 5º. A última proposta de reformulação orçamentária a ser submetida à aprovação do plenário do CAU-BR deverá ser homologada até o mês de novembro de cada ano, devendo ser observado o calendário de reuniões do CAU-BR. 5º. A última proposta de reformulação orçamentária dos CAU-UF deverá ser devidamente aprovada em seus plenários encaminhados ao CAU-BR até 30 de setembro de cada ano. 6º. A reformulação orçamentária apresentada ao CAU-BR após a data estipulada no parágrafo anterior não será objeto de análise, ficando o ordenador de despesas solidário nas responsabilidades por irregularidades que decorrerem da não aprovação da reformulação, inclusive podendo a prestação de contas ser ressalvada ou não homologada pelo plenário do CAU-BR. 7º. O CAU-BR, após a homologação. Após a homologação da reformulação orçamentária pelo plenário, comunicará aos respectivos CAU-UF a sua aprovação. 8º. O CAU-BR fará publicar no Diário Oficial da União as reformulações orçamentárias após aprovadas pelo plenário, sendo que a última deverá ocorrer até 30 de dezembro de cada ano. Capítulo 4º. Da execução do plano de ação e orçamento do CAU-BR e dos CAU-UF. Artigo 7º. O CAU-UF encaminhará ao CAU-BR, quadrimestralmente, até o último dia útil do mês subsequente, ao quadrimestre findo, informações sobre a execução de seu plano de ação, contemplando, inciso 1, relatório da execução do plano de ação, contemplando os resultados para os indicadores do mapa estratégico e dos projetos e atividades, bem como a execução das metas físicas e financeiras frente ao previsto no plano aprovado. 2. Justificativas da execução do plano de ação dos projetos, atividades e metas físicas financeiras em patamares inferiores ou superiores a 20% em relação ao previsto. Capítulo 5. Das informações contábeis do CAU-BR e dos CAU-UF. Artigo 8º. O CAU-UF disponibilizará ao CAU-BR, por meio do sistema informatizado Sisconte.net,
as informações contábeis trimestrais até o último dia útil do segundo mês subsequente ao respectivo trimestre findo. Parágrafo 1º. Parágrafo 1º. Os CAUF deverão encaminhar os saldos finais das contas correntes para confirmação da conciliação bancária. Parágrafo 2º. Caberá ao CAUBR se manifestar sobre as informações contábeis trimestrais em até 30 dias do recebimento. Parágrafo 3º. Caberá a cada CAUF, frente a manifestações contábeis do CAUBR, efetuar os ajustes cabíveis. Parágrafo 4º. O CAUF encaminhará ao CAUBR eletronicamente o parecer de aprovação pela Comissão de Planejamento e Finanças do plenário do CAUF referente às contas trimestrais. É o parágrafo 4º. Parágrafo 5º. No processo de análise trimestral, recomenda-se que as Comissões de Planejamento e Finanças dos Estados e do Distrito Federal analisem. Plano de ação aprovado, demonstrativo de receitas e despesas aprovadas. 3. Demonstrativo analítico dos processos de despesas abertos no período. 4. Demonstrativo analítico dos contratos e convênios firmados e sua execução. 5. Informações sobre os principais atos e fatos ocorridos no trimestre que mereçam relevância. Parágrafo 6º. O CAUBR analisará as informações contábeis encaminhadas trimestralmente pelos CAUF, submetendo à deliberação da Comissão de Planejamento e Finanças, CPFI, que as encaminhará semestralmente à apreciação do plenário. Destaque aqui do Fernando. 7º. Excetua-se do procedimento elencado no artigo 8º, o quarto trimestre de cada ano, visto que as informações contábeis serão apreciadas na forma consolidada na prestação de contas anual. Parágrafo 8º. A Comissão de Planejamento e Finanças CPFI do CAUBR e suas correspondentes no CAUF, sempre que considerar necessário, poderá contar com assessoramento de auditoria interna ou externa. Capítulo 6. Da prestação de contas anual do CAUBR e dos CAUF. Deu artigo 9º. Artigo 10. A prestação de contas... O 9º não vai, não? Deixa... Sobe, por favor. Está aqui, aqui tem o artigo 9º. É, a proposta é tirá-lo. É, porque aqui continua. Então ele sai? Ele está suprimido ali. Tem que renumerar esse artigo 10, então, né, gente? Então vamos lá. Mas tem várias revisões que têm que ser feitas de texto, né? É. Mas no mérito, acho que dá para discutir, né? A prestação de contas anual do CAUF deverá ser apresentada ao CAUBR eletronicamente, em módulo informatizado específico, até o dia 31 de março do ano subsequente, contemplando os grupos de informações como segue. 1. Identificação da entidade. 2. Planejamento e resultados. 3. Estrutura de gestão, 4, programação financeira, 5, gestão de pessoas, 6, tratamento de recomendações, 7, informações contábeis, 8, outras informações. Parágrafo único. No tópico 8, deverão ser incluídas as seguintes informações. A, deliberação de aprovação da prestação de contas anual
pela Comissão de Planejamento e Finanças e pelo Plenário do CAUF. Declaração expressa da respectiva unidade de pessoal de que os responsáveis pela entidade estão em dia com a exigência de prestação da Declaração de Bens e Rendas de que trata a Lei 8.730, de 1993. E aí a supressão do restante. Artigo 11. As prestações de contas anuais serão submetidas ao plenário do CAUBR para apreciação, acompanhadas do parecer da CPFI e de relatório e parecer da auditoria independente e da área de auditoria interna do CAUBR. Supressão do parágrafo 3º. Parágrafo 1º. As contas serão apreciadas pelo plenário do CAUBR em sua reunião do mês de maio, observando o artigo 16 da Lei 8.443, de 16 de junho de 92, que declarará: 1. Regulares, quando expressarem de forma clara e objetiva a exatidão dos demonstrativos contábeis e a legalidade, a legitimidade e a economicidade dos atos da gestão do responsável. 2. Regulares com ressalva, quando evidenciar improbidade ou qualquer outra falta de natureza formal de que não resulte dano ao erário. Irregulares. Impropriedade. Né? Hã? Você falou improbidade, né? Impropriedade, desculpa. 3. Irregulares, quando comprovada qualquer das seguintes ocorrências: A. Omissão do dever de prestar contas. B. Prática de ato de gestão ilegal, ilegítimo, antieconômico ou infração à norma legal ou regulamentar de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional ou patrimonial. C. Dano ao erário decorrente de ato de gestão ilegítimo, ilegal e antieconômico. D. Desfalque ou desvio de dinheiro, bens ou valores públicos. Parágrafo 2º. A aprovação das contas com ressalva implicará na obrigação da respectiva unidade gestora de corrigir, no prazo a ser estabelecido na decisão de aprovação, a causa da ressalva, sob pena de serem julgadas irregulares as contas sucessivas. Parágrafo 3º. Sendo julgadas irregulares as contas do período, será imediatamente instalada a comissão de inquérito para apurar as irregularidades e responsabilidades e sucessivamente encaminhadas as contas e o relatório da comissão de inquérito ao Tribunal de Contas da União para as providências cabíveis. Parágrafo 4º. O CAUBR, após a aprovação da prestação de contas pelo plenário, comunicará aos respectivos CAUF. Aí a supressão do capítulo 7. Capítulo 8º. Das disposições gerais. Artigo 12. O CAUF, os CAUs UF, deverão disponibilizar ao CAUBR acesso para consulta a todos os módulos informatizados que envolvam os processos de contabilidade de compras, contratos, licitações, patrimônio, almoxarifado e demais utilizados pelo CAUF. 13. O atendimento ao disposto nesta resolução não desobriga os responsáveis ao cumprimento das demais normas reguladoras da gestão de recursos públicos. 14. Os casos omissos serão resolvidos pelo plenário do CAUBR. 15. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação. É isso, senhor presidente. Então, vamos discutir pela ordem dos destaques. Né? Alguns não estão indicados na tela, mas eu tenho indicados aqui. Eu só posso fazê-lo agora, a leitura da deliberação. Pois não. Que a deliberação de comissão que aprovou esse texto a ser encaminhado aqui ao plenário do CAUBR.
Interessado CalBR, assunto, resolução 29. Deliberação número 9/2015 da CPFI. A Comissão de Planejamento e Finanças, CPFI, CalBR, reunida em Brasília, na sede do CalBR, no dia 13 de março de 2015, no uso das suas competências que lhe confere o artigo 1º, o inciso 1º do artigo 43 do Regimento Geral do CalBR, após análise do assunto em epígrafe e, considerando o artigo 45, inciso 3º, 5 e 7 do Regimento Geral, aprovados pela resolução do CalBR número 33 de setembro de 2012, considerando que o CalBR e a CalUF têm como função orientar, disciplinar e fiscalizar o exercício da profissão de arquitetura e urbanismo, zelar pela fiel observância dos princípios da ética e disciplina da classe em todo o território nacional, bem como pugnar pelo aperfeiçoamento do exercício da arquitetura e urbanismo, conforme o parágrafo 1º, artigo 24 da Lei 12.378, 31 de dezembro de 2010, considerando que compete ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CalBR, zelar para que as atividades do CalBR e dos CalF sejam exercidas com rigorosa observância aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, economicidade, eficiência e transparência, considerando que o CalBR e o CalF são fiscalizados pelo Tribunal de Contas da União e auditados anualmente por auditoria independente, com resultados divulgados para conhecimento público, conforme a Lei 12.378, 31 de dezembro de 2010, no seu artigo 62, e ainda considerando que a Lei 8.730, de 10 de novembro de 93, estabelece a obrigatoriedade da declaração de bens e rendas para o exercício de cargos, empregos e funções nos poderes executivo, legislativo e judiciário, deliberou aprovar o texto em anexo de resolução que revoga a resolução 29 e dispõe sobre os procedimentos orçamentários, contábeis e de prestação de contas a serem adotados pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e pelos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal. Brasília, 13 de março de 2015. Assinam os membros da comissão. Pela ordem das inscrições, nos considerandos, o terceiro considerando, o colega Heitor. Bom, bom dia, presidente, senhoras e senhores conselheiros. Na verdade, eu pedi esse destaque, né, nos considerandos, porque eu gostaria de fazer uma observação geral sobre a resolução. Tá? Primeiramente, gostaria de, mais uma vez, reafirmar que o motivo da minha participação nessa comissão é provocar, talvez, acentuar mais o debate sobre as questões de planejamento e de gestão. Na minha avaliação, as questões estavam muito tratadas do ponto de vista contábeis e financeiras, números, né? Isso aí, evidentemente, a gente não vai poder fugir deles. Não vai poder fugir dos números, né, de contabilidade e de finanças. Mas acredito que, eu acho que o foco deve também se dar a partir da gestão e do planejamento. Isso porque eu tenho observado que nesses três primeiros anos, apesar de todo o esforço, né, que tem sido feito pelo CAL como um todo, existe uma grande disparidade, né, de enfoque, disparidade na gestão, e eu acho que estava no momento de a gente tentar fazer com que se tenha pelo menos um norte ou uma uniformidade, pelo menos nos principais pontos de atuação do Conselho, evidentemente que respeitando as individualidades, né, e autonomia dos CAUs estaduais. Então, por que eu digo isso? A resolução, ela trata, na verdade, do plano de ação, que é onde estão todos os projetos e as atividades dos conselhos, do CalBR e dos estaduais. Esse plano de ação, ele se reflete na proposta orçamentária, no orçamento, e depois vem para cá a análise da prestação de contas desse orçamento. E essa prestação de contas, ela tem sido analisada do ponto de vista muito contábil. E eu acredito, e vou procurar ver, se a gente não consegue também discutir a prestação de contas dos projetos, dos planos de ações e da gestão dos CAUs estaduais. Eu vejo também essa resolução, né, e esse assunto, na verdade, como
um importante elo de ligação entre os conselheiros federais e os CAUs UF. Né? A gente tem visto que existe uma crítica de ambos os lados. Nós, como, enquanto conselheiros federais, muitas vezes reclamamos que fazemos nossas resoluções e essas resoluções não são atendidas pelos estaduais. Da mesma forma que os estaduais, a gente faz uma crítica dizendo que nós aqui ficamos isolados em Brasília, não temos conhecimento das realidades estaduais e eles não têm condições de colocar em prática as resoluções. Então, a partir do momento que a gente, os conselheiros federais começarem realmente a ter uma discussão, uma participação mais efetiva, tanto no plano de ação, quanto nos orçamentos e na prestação de contas, porque isso é uma obrigação legal do conselheiro federal, eu acho que essa interlocução e esse distanciamento tende a diminuir. E essa questão da qualidade do gasto, acredito que, por informações que a gente tem, ainda não muito concreta, mas parece que o TCU, cada vez mais, ele vai se preocupar com a prestação de contas, levando em consideração esse aspecto da qualidade. Os aspectos financeiros, etc., né, são analisados, mas cada vez mais ele quer saber como esse gasto está sendo feito. Né? Não é só a perfeição do orçamento, né? Assim, se o dinheiro está sendo empregado corretamente, né? A questão não é essa. Assim, como esse dinheiro está sendo gasto nas atividades para que o Conselho está proposto e tem como finalidade prevista em lei. Então, é essa observação que eu gostaria de colocar como um espírito, né, da resolução, né, para não só ela ser tratada como uma peça burocrática, né, de análise de prestação de contas, mas uma oportunidade de a gente se aproximar, né, os conselheiros federais, nos aproximarmos dos nossos respectivos conselhos estaduais. Tá? Então é isso. Obrigado. Obrigado, Heitor. Algum comentário, Anderson? Não era isso, foi boa lembrança do conselheiro Heitor. Esse ponto foi um ponto de debate durante a elaboração e aprovação dessa resolução, que foi aprovada por unanimidade pela comissão. É um ponto que a gente gostaria de chamar a atenção de fato, né, Heitor? É uma cobrança do Tribunal de Contas. O nosso artigo 3º dessa resolução cobra exatamente esses procedimentos durante a elaboração do orçamento, que é o mais importante. Qualidade do gasto, a gente olha na elaboração do orçamento, né? Se o gasto foi feito corretamente, na execução dele ao final. Mas é um ponto importante, a comissão ficará atenta a essa questão nas análises futuras da execução desse orçamento, senhor presidente. Obrigado, colega Anderson. Então, na sequência, no artigo 1º, parágrafo único, colega Fernando Costa. Bom, esse primeiro pedido de destaque vinha no sentido exatamente do que foi observado depois, que é o texto que estava sendo apresentado não continha as informações do que estava sendo suprimido, que estava sendo introduzido, depois foi feita a correção. Então, esse destaque aí eu retiraria, teria só os outros. Certo. Obrigado. Na verdade, são um só. Obrigado, Fernando. Então, adiante no artigo 8º, colega Fernando Costa. Esse destaque é o seguinte, no artigo 7º foi trocado, os prazos que eram trimestrais passaram a ser quadrimestrais. E foi feita a adaptação em todo o artigo 7º, mas do 8º em diante continuou trimestral. A referência a períodos trimestrais. Eu perguntaria, seria um prazo diferente ou teria que ter essa equivalência? Se tivesse uma questão de revisão daí para frente, todas as vezes que eu pedi destaque foi em relação a isso. No 7º, houve uma alteração do período. Né? O quadrimestral foi porque não estava dando tempo aos CAUs estaduais de estabelecer isso, e não, também o próprio interno. Continua trimestral. Deixa eu só ler mesmo aqui para ver se é um erro formal, Renato. Tá, o Renato vai comentar aqui, mas eu acho que é por conta dos contábeis. Contábeis é o trimestral. Continua trimestral o seguinte. Tá, era só essa dúvida se teria relação. Não tem, então tudo bem. Daí para frente cai todos os outros estados.
É porque os balancetes, eles são todos automatizados, né? Quando sim, são feitos lançamentos de continente e tira trimestralmente. Se teria que mudar também. Isso. Não tem, tudo bem. Tá, para esclarecimento do plenário, no artigo 7º, passou a ser quadrimestral, a informação sobre a execução do plano de ação e orçamento. E no capítulo 5º, continua trimestral, porque trata de informação, artigo 8º, trata de informações contábeis, não é isso? Isso, que são feitos pelo Siscontinet. Então, estando esclarecidos os colegas, no mesmo artigo 8º, parágrafo 4º, daí para frente, todos a mesma coisa. Também. Parágrafo 5º também. Parágrafo 6º também. Isso. Então, não temos mais anotações. Eu devo presidente, a aqui. Colega, presidente, poderia fazer. Colega Hugo. No caso do KUF não aceitar ou tiver alguma outra argumentação sobre a contrariedade, haverá a possibilidade de defesa? Desculpa, colega Hugo. Que tipo de conta? Quando a conta não for aprovada em algum momento e o KUF tiver uma outra visão, digamos assim, do assunto, a defesa seria o direito da defesa. Uhum. Veja, a obrigatoriedade é de homologação pelo CalBR, né? Mas o CalUF deve explicações das suas contas ao Tribunal de Contas da União, diretamente. O CalBR, ele analisa a execução do orçamento para ver se o orçamento foi executado conforme a elaboração aprovada por esse plenário, conforme as diretrizes dos gastos estabelecidas pelo plenário. E, a partir daí, a gente homologa essa execução orçamentária aqui, com as três possibilidades descritas nessa resolução, né? Ou homologa de fato, sem ressalvas, com ressalvas ou até reprova. A partir daí, a obrigação é para com o Tribunal de Contas da União que o KUF deve. E aí ele pode discordar da prestação de contas da não homologação do CalBR e se explicará, obviamente, ao Tribunal de Contas da União. Pois de alguma forma, essa homologação é um selo verde para o TCU, né? Sem dúvida nenhuma. Então, antes de passar para o TCU, haveria essa possibilidade de defesa? Na análise da comissão, há os esclarecimentos necessários que a gente encaminha para que eles possam tomar conhecimento e dar o esclarecimento antes que a gente traga a plenário, né? Mas em o KUF insistindo nas colocações, a Comissão de Finanças tem toda a liberdade, assim como também o plenário do CalBR, de fazer com ressalvas, ou aprovar ou não aprovar, né, essas contas, e a partir daí as consequências serão dadas a partir do KUF com o Tribunal de Contas da União. As consequências vêm depois, né, como diz o conselheiro Acácio. Colega Manuel, na sequência o colega Ricardo, depois o colega Renato, depois a colega Napoleão. A minha observação é... Bom dia a todos e a todas. A minha observação é referente a um questionamento que foi feito na comissão da possibilidade dessa prestação de contas ser mensal, não trimestral, como está aí. A outra preocupação é quando se faz o extrato da parte financeira, que nós questionamos se houver, por exemplo, uma aplicação de um dinheiro em determinada conta, que ela fosse demonstrada nesse extrato das prestações de conta nossa. Então, eu não sei se foi incluído, ou se vai manter, mas a minha sugestão é que ela se fosse mensal, não trimestral. Bom, tem um encaminhamento aí para alterar as prestações de contas todas para mensais, né? Deixariam de ser 4 por ano, passariam a ser 12 para apreciação do plenário, né? Quer responder? Posso já? Posso responder? Foi fruto do debate com o colega Manuel na comissão. Imaginei que estivesse esclarecido à época. Há uma dificuldade de estabelecer operacional de estabelecer a prestação de contas mensal, né? Tanto pelo KUF, né, quanto pelo próprio CalBR, de receber e análise e fazer dessa maneira. A gente analisa os balancetes aqui do KUF mensalmente, né, como nós vamos trazer agora aqui o balancete
não para aprovação desse plenário, porque não cabe, mas porque será feito na, na prestação de contas, mas para conhecimento do plenário, um procedimento adotado para acompanhamento do plenário dessas contas, né? É, acho operacionalmente inviável, colega Manuel, que possa ser feito desta maneira, né? A execução mensal, por exemplo, dos primeiros anos são baixas, né? A arrecadação, inclusive, ela não se configura ainda com cenário possível. E resolvemos manter trimestralmente, porque essa é feita a parte contábil, né? É feita trimestralmente pelo Siscontinet, que essas informações estão todas lá, e quadrimestralmente com relação à execução do próprio plano de ação. Eu acho que assim, que não vejo tanta dificuldade, né? Porque o meu estado lá ele faz realmente mensalmente, tá? Com esclarecimento, não precisaria ser a fundo, mas que desse oportunidade para a gente de tiver alguma preocupação, pedir algum documento, né, que você ter nela mensalmente fica mais fácil do que você jogar num volume de quadrimestral ou trimestral, fica mais difícil. Com relação se a receita é baixa ou pouco, não tem problema, a contabilidade entra com essa receita baixa, não vejo problema. Quer dizer, eu acho que, se pensar de maneira, dá para se fazer... Na minha opinião, ela mensal, mesmo que seja um demonstrativo, né? Inclusive aplicações de dinheiro, onde tem, onde não tem, pode ser apreciado. Só um esclarecimento, mano. Está se referindo ao CAL Brasil ou aos 28? CAL Brasil é porque aqui está tratando dos 28, né? CAL Brasil e mais os 27. Mas fala do CAL BR também. Sim, mas você está se referindo só ao CAL Brasil, é isso? É o CAL Brasil. Só ao CAL Brasil, não aos 28. Veja, ao CAL Brasil, nós inclusive já decidimos na comissão que será encaminhado ao conselheiro Manel mensalmente os balancetes para que consiga observar a execução do orçamento e dos gastos. Acho antioperacional, essa é a minha opinião, né, que é coordenada aí pela equipe técnica, nós estabelecermos uma prestação de contas mensal do CAL Brasil e trazer esse plenário, né? Não, pode ser na nossa comissão, passar na comissão. Ah, mas isso já está estabelecido, né? Não, isso já está estabelecido na comissão. Desculpa, porque ela não ficou bem claro, senão não tinha feito nem esse comentário. Ela analisará o que está decidido pela comissão, me ajuda aqui o conselheiro Heitor e os demais membros da comissão, ela analisará trimestralmente a prestação de contas, onde emitirá uma deliberação formal a respeito disso. A pedido do colega Manuel... As contas serão encaminhadas ao e-mail dele, né? A execução do orçamento, os balancetes serão encaminhados ao e-mail dele mensalmente para que ele possa efetivamente fazer o acompanhamento. Mas a comissão decidiu por não fazer análise e tomar a pauta da comissão mensal com esse tipo de execução. Este é um caminho. Eu gostaria de deixar bem claro que assim, não é no e-mail do Manuel, nós somos em 5, quer dizer... Será que só eu que peço isso? Então, não poderia especificar o Manuel, mas acho que os demais membros da comissão. Né? Tá bom? É só isso. Obrigado. O pedido foi feito pelo colega e foi atendido dessa maneira. Qualquer outro membro da comissão que queira também, eu não quero, tá certo. Poderá ser encaminhado sem problema algum. Obrigado. Então, vamos lá. Na sequência, o colega Ricardo. Bom dia a todos. Eu gostaria que voltasse um pouquinho ali ao artigo 6º da reformulação orçamentária, que na redação anterior constava um parágrafo que comentava que poderiam ser realizadas 3 reformulações orçamentárias, e isso foi suprimido. Não há necessidade de limitar essas reformulações orçamentárias? Ficaríamos a um limite ao infinito? Deixa eu me localizar aqui, colega. Parágrafo 6º? Parágrafo 6º, artigo 6º, perdão, artigo 6º, seria o parágrafo 1º que foi suprimido na nova redação. Veja, essa foi uma discussão, colega, com relação à quantidade de reformulações orçamentárias. Eu trouxe a debate, inclusive, essa obrigatoriedade. Reformulação orçamentária, na minha visão, e me parece que convenci os colegas da comissão, ela não é obrigatória. Obrigar aos estados a fazer reformulação orçamentária, acho um pouco demais.
a não ser em alguns casos que são bem estabelecidos do ponto de vista legal para que consiga fazer o acompanhamento desse orçamento. E aí estabelecer o número dessas reformulações também está na mesma linha de raciocínio. Então, nós construímos um texto em que a gente observará as reformulações que os estados, por objetivo, quiserem fazer, e nós estabelecemos aqui algumas datas para que a Casa, a CalBR, possa, de fato, fazer essa análise que depende para a aprovação do orçamento dele. Toda vez que a gente tem uma inserção de recursos ou uma supressão de recurso no total dos orçamentos, é um caso, por exemplo, obrigatório de se fazer uma reformulação orçamentária. Este caso, para que você consiga, de fato, fechar as suas contas. Né? Fechar as suas contas. Então, o artigo ele trata desses prazos que o CalBR está estabelecendo para fazer as análises destas reformulações e não estabelecer um número de análise. Né? Nós tivemos, por exemplo, pelo CalBR, uma necessidade dessa recente, né? pela inserção do aporte do recurso do CSC, bem se lembra na penúltima reunião, acho que na primeira reunião da nossa comissão, né? Onde só após o fechamento do balanço do balanço de dezembro de 2014, do ano 2014, se identificou monetariamente a sobra dos recursos do CSC e havia uma necessidade premente de se colocar esse recurso para dentro do orçamento e para isso sim é necessário, como altera os totais, para isso sim é necessária a reformulação orçamentária. Então, veja, nem quando deve ser feita a primeira, a segunda, a terceira, ou a quarta, ou a quinta, ou seja, a estabelecer, até aqui nós vamos analisar, até aqui, porque aí eles se programam. Farei em tal mês, porque eu já mando tal mês para o CalBR e o CalBR efetivamente faz a análise da reformulação orçamentária, sem estabelecer o número e nem as datas das quais serão feitas. Perfeito. O esclarecimento está ok. Obrigado. Mas aí não tem. Mas aqui não tem. Colega Renato Nunes, na sequência, colega Napoleão. Bom, eu tenho duas pequenas questões, uma é curiosidade. Foi mencionado nos considerandos uma lei federal que trata da declaração de bens e rendimentos e generaliza cargos, ela não diz exatamente quem, que cargos são esses, ou coisa e coisa. Mais adiante é transcrita novamente num artigo essa lei. A minha pergunta é essa. É genérico? Se é genérico, por que transcrever um artigo de uma lei se ele é genérico? Se não é genérico, mencionar, por que não se menciona, ou identifica quem é que deve estar sujeito a isso ou não? É uma curiosidade. Quem é que tem que prestar? Deixa eu localizar aqui para tentar entender seu questionamento. Essa nossa estrutura. É no último considerando, não? O último considerando e depois aparece em algum lugar. Está no considerando porque aparece em algum lugar. E aparece, eu acho que no artigo 10, quinto. Parágrafo 1º. Não. É. Não é no artigo 5º. Ah, não. Lá é outra. É outra lei. 5º? Não é 5º, não. É mais para frente um pouco. Eu não anotei aqui. Ele está em vermelho. Rodrigo, faz o seguinte, põe para procurar aí no texto, né, aquela ferramenta de procurar, 8.730, vai aparecer no último considerando e talvez em algum ponto a mais. Ali, não tem uma ferramentinha aqui à direita embaixo? Ah, já achou lá? Ali. Declaração expressa da respectiva unidade pessoal de que os responsáveis pela entidade? É pelo CAL. Onde é que está isso? É o artigo 10. Letra B. Do inciso 8.
do parágrafo único, aliás. A linha B, parágrafo único. A entidade que está dizendo aí é o CAU-BR ou CAU-F, é isso? Que os responsáveis pelo CAU-BR ou CAU-F estão em dia, é isso, né? Deve ser isso, né? É isso, é uma confirmação na prestação de contas deles, é um documento de que eles estão em dia com relação à apresentação. Eles quem? Os responsáveis pela gestão do CAU-F. Os gestores do CAU, dos gestores do CAU-F. Para assumir o cargo, precisa estar em dia, certo? Mas como passa ano a ano, esta obrigatoriedade ela precisa ser renovada anualmente, né? Esses cargos de gestão são os remunerados, é isso? Não, não. Conselheiros, inclusive? Sim. Ah, isso que eu queria saber. O conselheiro que efetivamente faz a ordenação de despesa do conselho, no caso o presidente ou vice-presidente, ou os conselheiros que têm essa atribuição uma determinação do regimento, no caso, né? No caso das faltas e impedimentos daqueles que estão... Sei. Então, a minha dúvida está aí. Eu não sabia que os conselheiros também, em alguns casos, estão sujeitos a esse tipo de... O presidente é conselheiro. Estaduais e federais, né? Inclusive, o Renato até me lembra daqui, inclusive os gerentes que executam essas atividades dos CAUS-UF, entendeu? Sim. Não seria interessante enumerar essas coisas, porque a gente tem um plano vago, pouco definido. Enquanto conselheiro recebe ressarcimento, recebe pela função, e onde é que entra a parte financeira que implica nesse tipo de declaração? É isso que eu não estou entendendo. Se não é o caso de mencionar especificamente quem deve ter essa obrigatoriedade de apresentar. Aí nós temos que pegar a lei, estabelecer lá especificamente isso, mas é o que a lei nos obriga, né? Nós, por exemplo, aqui no CAU-BR, todos os conselheiros fazem essa declaração, né? Porque isso nunca passou, nunca nos foi informado no CAU-UF, por exemplo. Os conselheiros não têm a menor noção de que isso é uma necessidade legal. Me parece, eu vou pedir o Renato para poder só esclarecer aqui com relação ao ponto da lei que alcança os cargos de gestão. Por favor, Renato. Bom dia. Realmente a lei ela não trata especificamente quais cargos, né? Então ela trata de maneira bem genérica. Ela engloba cargos de gestão. E aí cada entidade sabedora de seus cargos e níveis de responsabilidade, eles atribuem quais são aqueles que vão entregar a declaração de bens e rendas para acompanhamento da evolução patrimonial. Então, o espírito da resolução nós deixamos de maneira também genérica, de modo a que cada CAU-F englobasse os seus cargos, os dirigentes, né, os conselheiros e os demais corpos, e também o nível gerencial. Então, essa foi a forma que foi conduzida na resolução. Então, no caso, seria que os responsáveis pela gestão financeira do respectivo CAU-UF, seria esse o texto? Não somente a gestão financeira. Então, são todos os gestores. Então, por exemplo, qual que é a recomendação do CAU-BR? Sejam todos os conselheiros, principais gestores, como superintendentes, gerentes gerais, e até níveis gerenciais, ou seja, até os gerentes. Essa é a recomendação atual do CAU-BR. Eventualmente, se um CAU-F quiser que, por exemplo, um coordenador de uma área específica também apresente, aí cada CAU-F faz essa adaptação de acordo com a situação de cada um. Hoje, a nossa interpretação é até o nível gerencial. Mas ali, da maneira como está escrito, está se referindo à unidade de pessoal. A unidade pessoal trata dos funcionários, não trata de conselheiros, né? Não, mas ali é o seguinte, coloca que a unidade de pessoal vai ter que fazer uma declaração que os responsáveis
entregaram a declaração de bens e rendas a ela. Então, é a unidade pessoal que declara e fala que está sob posse a unidade pessoal a declaração de bens e rendas dos cargos de gestão enumerados. Ela enumera e manda essa declaração para o CalBR. As declarações não vêm na prestação. Exatamente. Né? O que vem é a declaração de que eles estão de posse disso. Exatamente, exatamente. Bem, eu não tenho nada a acrescentar. Eu acho que se existe um caminho a ser explicado, para que não haja dúvidas e surpresas, seria interessante que tivesse mencionado exatamente o que pode acontecer. Isso talvez num processo de análise melhor. Talvez a contribuição, colega Renato, fosse nós incluirmos nesse ponto aquilo que nós já cobramos anualmente deles, né? Talvez aí contemplaria os responsáveis pela entidade, vírgula, presidente, conselheiros e gerentes e os níveis de gerências operacionais de cada conselho. Eu acho que isso é um... Pode ser assim, Renato? O que você acha? Por favor, então acerta o texto aí. Presidente, conselheiros e os colaboradores do nível gerencial, os servidores do nível gerencial, servidores, por favor, os servidores do nível gerencial de cada conselho. Por favor, colega. Só um minutinho, Gislaine. Então, é porque o colega Godoy também tinha pedido para interferir na fala do Renato. Veja então, bem. Então, já que vamos abrir pela ordem. Né? É porque no passado, no CREA, lá em Minas, a gente tinha que fazer também os inspetores. Porque é a ideia, né? Nós ter o posto avançado, o nome que vai se dar corretamente, e quem gere é o inspetor, ou uns inspetores. Né, porque vai ser unidade autônoma. Vamos ver a Gislaine logo, parece que é o mesmo assunto. Gislaine? Mas quando diz ali, os responsáveis pela entidade não são o presidente, os conselheiros e os servidores? Eu acho que... Então, seriam responsáveis pela entidade em algum nível. O presidente, os conselheiros e os servidores do nível gerencial, que são os responsáveis pela entidade. É que parece que existe um outro, da forma como eu estou lendo, parece que existe um outro ente ali, os responsáveis pela entidade, o presidente, os conselheiros e os servidores. Parece que os responsáveis pela entidade são outro ente que não esses que já estão listados. Então, eu acho que não precisaria ter os responsáveis pela entidade, eu tenho que botar um dois pontos, alguma coisa assim. Está sugerindo que apenas retire ali, né? Eu acho que sim. Eu acho que a dúvida... Ou então dois pontos. Isso. A minha sugestão, eu acho que a Gislaine pegou bem isso, seria responsável pela entidade, inclusive presidente, conselheiro... Incluindo. Não, mas aí cai na mesma dúvida dela, que é... Não, O que a gente cobra é dessa turma aí, ó. Presidentes, conselheiros, servidores de nível gerencial, certo? Então, acho que seria dois pontos para classificar quem são os responsáveis pelas entidades que a gente cobra que esteja com essa declaração em posse da unidade operacional lá, né? Da unidade pessoal. E com relação à colocação do colega Godoy, assim, ainda que hajam os postos avançados, situação que está em discussão ainda nesse conselho, serão de nível gerencial, né? Então não há nenhuma. Não há necessidade de se incluir outra situação. Os dois pontos ali, eu acho que esclarece. Então acho que ficou esclarecido, né, Renato? Perfeito. Tá bem? Então vamos adiante. Não, eu tinha uma segunda questão que eu tinha anotado aqui. Eu achei muito bem colocada a questão pelo colega Heitor, de que a prestação de contas, ela se centra numa visão contábil. É esse o objetivo, né? Mas ele se referiu, não sei em que nível isso foi discutido dentro da comissão, à conexão dessa visão contábil com uma visão política.
talvez uma visão de prestação de resultados, que não está especificamente definido como uma peça orçamentária, mas ela tem tudo a ver com o resultado das ações. Então, talvez, isso proporcione um trabalho nosso de fazer, paralelamente, um documento de análise dos resultados, do que foi conseguido e não foi conseguido, linkado com a questão das contas, para não ficar a gente sem saber, até como balanço de atividade, né, para passar para os estados, saber dos estados, fazer uma correlação entre a prestação de contas e os resultados efetivos no ponto de vista político, administrativo, etc., etc. Eu acho que é por aí que eu só queria fazer esse comentário, me parece que é importante. É isso, presidente. Obrigado. De fato, viu, Renato, só para esclarecer e para enfatizar o já dito aqui pelo Heitor, né? Hoje, o Tribunal de Contas tem alertado regularmente que, além das verificações contábeis regulares, que também estão fazendo uma verificação do cumprimento de um plano de gestão, né? O que já estabelece que tem que ter um plano de gestão, um plano estratégico, né, de médio e longo prazo, né, que é o que nós fizemos e manteremos, vamos dizer, prosseguiremos, né, atualizando conforme está determinado no nosso planejamento estratégico, né. O Tribunal de Contas, o atual presidente do Tribunal de Contas, ele repetidamente tem alertado para isso, né, que esse é o objetivo de todos os órgãos do governo, né, todos os órgãos de Estado devem não só fazer a prestação de contas estritamente contábil, mas também do cumprimento do seu planejamento estratégico e dos resultados, enfim, né, que, das responsabilidades, né, da autarquia, ou da secretaria, ou do ministério, enfim, do órgão público em geral. Tomara que esse entendimento, né, vá se sedimentando, né, na gestão pública em geral. Está, né, esclarecido, então. Vamos adiante, então. Temos inscritos aqui os colegas Napoleão, Wellington, Piauí e Godoy. Vamos lá. Pela ordem, colega Napoleão. Acho que essa matéria, ela tem muita relevância e diz respeito à vida e à convivência entre o nosso conselho e os conselhos estaduais. Então, eu acredito que seria muito interessante que esse debate fosse feito na plenária ampliada, porque nessa plenária ampliada nós temos os representantes, os presidentes, que são gestores dessas unidades federativas, né, que, de certa maneira, não podem ser entendidas como instituições filiais ao CAU-BR. Elas têm responsabilidade própria e autonomia administrativa, financeira, dentro do que a lei estabelece e determina das suas funções. Então, eu creio que esse tipo de proposta, ela me parece que ela vai estabelecer um monitoramento quadrimestral, né, de ações, que, de certa forma, estabelece obrigações, digamos assim, intensas, né, que podem, ao meu juízo, até mesmo em situações objetivas de conselhos em que temos poucos conselheiros e pouca infraestrutura, comprometer o desempenho das ações consequentes em função de obrigações que podem se tornar cada vez mais burocráticas, não é? Quer dizer, a prestação de contas dessas autarquias, ela se dá obrigatoriamente por lei ao CAU-BR, que o CAU-BR tem função de fiscalizá-los, né? E isso pode acontecer anualmente, né? Quanto à questão da qualidade dos gastos, a responsabilidade é exatamente da gestão e do plenário desses conselhos. Então, eu digo, como a matéria é importantíssima e tem essas implicações, o que me preocupa é quando a gente estabelece uma série de amarras, né? É que isso pode, porventura, num futuro... não seremos nós, né, que faremos isso, mas, porventura, pode servir de uma espécie de monitoramento
ou até mesmo de uma manipulação política em relação a iniciativas e oposições a pontos de vista divergentes entre os conselhos estaduais e uma direção ou um plenário de um conselho federal. Então, a gente tem que ter cuidado e medir bem as consequências do nosso interesse. Acho que nosso interesse é o extremo zelo, é válido, é lúcido, não é? Mas, às vezes, as intenções podem comprometer-se na medida em que você cria dispositivos tais, né, que podem servir de maneira desviante. Então, eu acredito que essa discussão deveria ser ampliada, e, para isso, nós temos esse instrumento que é a plenária ampliada. Quer dizer, tomando ciência disso aí, discutindo isso aí com os presidentes, né, abertamente, fica-se muito claro, né? E a gente também tem que ver nessa resolução os mecanismos para evitar que depois esse monitoramento seja assim. Nós é que monitoramos, vocês têm que fazer do jeito que a gente quer, né? Então, eu estou achando que a responsabilidade não pode ser transferida. A responsabilidade pelas contas, pela qualidade dos gastos, é uma responsabilidade dos plenários estaduais também, como o nosso aqui. Outra coisa, nesta redação que está colocada aí, que foi proposta nesse artigo, quer dizer, se coloca como a obrigatoriedade de evolução patrimonial de todos os conselheiros. Na verdade, eu creio que os conselheiros que devem ser fiscalizados na sua evolução patrimonial são aqueles que são ordenadores de despesa. São aqueles conselheiros que internamente são eleitos, indicados para cargos de ordenamento de despesa, quer seja no nosso CAU-BR, quer seja no CAU-F. Agora, nós temos aí CAU que tem uma extensa quantidade de conselheiros. Todos esses conselheiros terão que provar alguma coisa, já que eles não são ordenador de despesa, eles não assinam nada, eles não são não têm cargo de livre provimento. Quer dizer, olha, na atual situação que temos, é normal que o presidente demita ou admita cargos de confiança, resolva exatamente como deve fazer, né? E a gente apenas toma conhecimento. A gente toma conhecimento, né? Quer dizer, nós não temos responsabilidade sobre essas ações. A responsabilidade são dos gestores. Por isso que eu acho que esse debate tem que ser com os atuais gestores, que são os presidentes, e, porventura, aqueles conselheiros que são também ordenadores de despesa. Quer dizer, eu acho que a lei trata dessas pessoas, dessas responsabilidades, não de um plenário parlamentar como esse aqui. Então, eu proponho que essa resolução ela seja discutida, mas não seja votada hoje, e que seja submetida ao debate na plenária ampliada com os presidentes. Bom, alguns esclarecimentos precisam ser feitos ao colega. Com relação à análise e acompanhamento dos CAUs UF dessa resolução, por determinação da comissão, foi encaminhado a todos os gestores de planejamento e finanças dos CAUs UF para contribuição. Recebemos contribuição de dois estados, Paraíba e Pernambuco, que foram acatadas na íntegra, todas essas duas contribuições. Foram elas aquelas com relação à prestação de contas do planejamento quadrimestralmente e a prestação de contas que não fossem mensal, e sim trimestral. Então, todas elas foram acatadas a respeito disso. Após a análise, eu pedi que pautasse no fórum do nosso seminário que ocorreu com todos os gestores do CAU-UF na semana passada, aqui em Brasília. E foi apresentada novamente essa resolução para ver se todos tinham algum questionamento a respeito disso no momento específico do tratamento financeiro e de planejamento. E foram corroborados por todos os gestores que lá estavam presentes. Nós tivemos presença de 100% dos estados neste nosso seminário. 75 pessoas participaram desse seminário. Com relação à preocupação da entrega da declaração essa declaração que estabelece a Lei 8.730, elas são entregues lacradas à unidade de pessoal. E ela só será aberta na medida em que houver alguma necessidade e suspensão a respeito nós desta... também
Nós tivemos situação. Que apresentar? Sim. Alguém apresentou aqui? Sim. Na gestão passada, sim. Na gestão passada, sim. Não. Eu também não. Eu também não. Lógico. Eu não, não me pediram. Não, não me pediram também. Tem. Passei batido. Vamos lá. Só os ordenadores ou todos os conselheiros? Lá não é. Aí não está dizendo que são só os ordenadores. Não, todos os conselheiros estaduais. Vamos isso. Lá, vamos pela ordem. Vamos lá. Você quer esclarecer, Anderson? Não é isso. Não tenho o que esclarecer. Todos os conselheiros. Está ali, ó, presidente, conselheiros e servidores. Em nível inclusive gerencial. Os federais. Isso, porque. Não, e nos estaduais também eles entregam lá. É. Por quê? Porque, em via de regra, quem ocupa um cargo público, de gestão pública, é solicitado isso. E nós ampliamos nesse sentido, porque não há o porquê não pedir. Sim, mas a questão que está posta é se só o presidente e os vice-presidentes, vamos dizer, devem fornecer. Ou não. Todos os conselheiros? Senhor presidente, todos os conselheiros que estão todos. Aqui aprovam contas. Sim. Né? Aprovam balancetes financeiros, aprovam as contas. A minha dúvida continua. Nós, enquanto conselheiros federais, também. Também. Porque eu nunca apresentei. Nem eu. Eu queria que a Casa me esclarecesse isso, porque em determinado momento a Casa solicitou, nós apresentamos, eu não sei se tem conselheiros devendo esse tipo de documento, ou se, foi uma declaração. A mim nunca foi pedido, entregue. Hein? Ô Anderson. Nem no triênio passado. Eu acho que a gente dá uma autorização para se puxar a informação da Receita. Vamos lá. Acho que não dá a declaração de imposto de renda, é uma autorização para que se puxe. Espera um instantinho, senão nós não vamos conseguir. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir. Um instante só. Vamos abrir aqui uma lista para discussão desse ponto que não está bem esclarecido para os colegas. Então, vamos lá. A Cristina. O Renato. Para esse ponto específico, tá? Para esse assunto específico de prestação de contas. Geraldine. Cássia. Vocês também. Nesse assunto de prestação de contas? Não, né? Você é a prestação de contas? Então tá bom. Primeiro vai ser o Clênio. Clênio, Cristina, Renato, Geraldine, Cássia, alguém mais? Nesse assunto específico, colega Manuel, nesse assunto específico, né, de prestação de contas pelos conselheiros, né? E eu já peço ao apoio técnico aqui que por favor, que assessorem aqui a coordenação da comissão no que interessar. Doutor Medeiros está aí? Não, doutor Eduardo. Então, por favor, que atentem aí, se tiverem alguma contribuição a dar, já que se trata de uma lei existente, né, que nos auxilie. Então, vamos lá, pela ordem, colega Clênio. Presidente, eu acho que o Marcelo estava indo no sentido certo. Nós fizemos realmente... Marcelo. Nós fizemos realmente, na gestão passada, anterior, a declaração, né, de que essa declaração, na verdade, a gente não encaminha, por exemplo, um extrato de imposto de renda em relação aos bens, mas é uma autorização, né, ao CAU de que poderá fazer o acesso na Receita daquelas informações para efeito de ver a evolução patrimonial do conselheiro. Isso a gente fez, foi uma declaração, né, autorizando, né, o TCU, no caso, o TCU a fazer essa consulta. Isso é o que eu me recordo. E aí eu gostaria de verificar com o pessoal do financeiro se é essa declaração, porque ali está muito claro ali que é uma declaração expressa da respectiva unidade pessoal de que os responsáveis pela entidade, tal, estão em dia com a exigência de apresentação da declaração de bens e rendas de que se trata a lei. Né? Então, assim, eu queria saber se é exatamente o que aconteceu na gestão anterior. Doutor Eduardo, peço que verifique essa lei, 8.730, aí, dentro do que ela trata, né, para, nesse bloco, a gente esclarecer se necessário. Né? Então, vamos lá. A colega Cristina... Não, continua a mesma dúvida. Eu entendi em relação aos estaduais, tem que apresentar. Agora, os federais é porque eu nunca apresentei, desde o triênio passado. Mas tem a declaração
E nunca foi solicitado. Talvez tenha sido solicitado aos titulares, não sei. Pois é, mas tem... Não me lembro a também. Gente não é preciso, então, apresentar? Isso que eu... Continua a minha dúvida. É uma declaração de acesso, mas eles vão esclarecer com relação à lei aqui. Certo. Renato? Olha, senhor presidente, eu, nessa conversa, me lembrei de um fato. Em São Paulo foi feito isso, eu não me lembrei desse momento. Mas no segundo ano, se não me engano, o primeiro foi de montagem, cada conselheiro entregou num envelope lacrado a sua declaração de imposto de renda com todos os documentos que ela tem. Está lá. Então, eu acho que serve pelo mandato, deve ser alguma coisa desse tipo. Então, esse fato aconteceu em São Paulo. Então, eu disse que não tinha conhecimento, é que eu não me lembrei. Realmente, eu entreguei, como todos entregaram, uma declaração de imposto de renda, bens, etc. Tudo que a gente faz de imposto de renda é uma cópia disso, no envelope lacrado, que acabou de estar guardado lá no... Eu entreguei, eu me lembro. Todos os anos eu entreguei. Então, eu acho que o sentido é esse, é uma documentação para ver se... Colega Geraldini. Eu concordo com o conselheiro Anderson. Como nós temos aqui a atribuição de aprovar as contas, creio que a gente deve, todos os conselheiros titulares e suplentes, apresentar a declaração. E digo ainda mais, presidente, por segurança, eu acho que todos nós deveríamos também entregar uma cópia da nossa declaração de imposto de renda, a detalhada, que consta a evolução patrimonial, porque é uma segurança para todos nós, porque nós... obviamente, estamos sujeitos à verificação do Tribunal de Contas da União. Então, creio que isso deva ser feito por todos nós, verificado, e os que não apresentaram, que apresentem. Eu me lembro de ter entregue, no início do mandato, do primeiro mandato, nas mãos do Ed. Justamente, o Ed é que era responsável por essa cobrança. Colega Cássia, na sequência, colega Manuel. Como a Cristina, eu só quero também saber se eu estou devendo alguma coisa, porque eu não me lembro de eu ter encaminhado nada e nem nenhum papel autorizando a isso. O CAU Mato Grosso, os conselheiros lá, todos entregam. E até me perguntaram, e eu falei que aqui não. Agora, no ano passado, no primeiro 3 anos do triênio, eu era suplente. Mas, como titular agora, eu também não recebi nada, até agora, nenhuma solicitação. Vamos verificar se está nos prazos isso e tudo, e informaremos, tá? Sobre esse aspecto aí, vamos dizer, o desse ano, vamos verificar qual é o prazo e informamos aos conselheiros. O anterior, vamos ver se há alguém... algum que deixou de... Vamos dizer, o que, que a lei determina? O que a gente precisa saber é o que, que a lei determina, né? Se são titulares, se são... Vamos esclarecer isso, esse ponto específico, e vamos levar que isso não implica no mérito da discussão aqui, né? Colega Manuel, na sequência, o colega Marcelo. Bom, eu estou igual a Cássia também, estou devendo também essa documentação que não me foi solicitada. Mas eu gostaria de saber o seguinte, em que momento e quem vai, numa possível ou não possível investigação, quem que vai abrir esses envelopes, no caso, deixar essa declaração? Em que momento que isso vai acontecer? O conselheiro teria condição, se houver uma suspeita sobre esse conselheiro, ele haveria uma opção de ser comunicado dessa abertura ou ela é aleatória? Quer dizer, suspeito de alguém, quero ver o patrimônio dele, o patrimônio do conselheiro. Em que momento isso acontece? Colega Marcelo. Oi. Oi. O que eu queria complementar é o que eu tinha falado no meio daquela conversa e Clênio chamou a atenção. Lá na universidade, eu já fui do conselho também, e eu assinei uma autorização para que busque a informação na Receita, diretamente. Aqui eu não lembro, ter entregue a declaração. Devo ter assinado esse mesmo documento. Também, como já tem 3 anos, não me recordo. E também, quanto à Cássia, ela disse, não sei se esse ano ainda não passou, não sei bem, a gente está no período de fazer a declaração do imposto de renda. Então, provavelmente, sim. Eu também, eu entreguei no segundo dia, mas o prazo é dia 30 de abril, né? Então, assim, provavelmente não foi pedido por isso.
Obrigado. Não, não, isso não tem nem problema. Se alguém está devendo, se está em dia, isso a gente pode ver depois. O que é necessário esclarecer é o que exige essa lei 8.730, né? Quanto à parte administrativa do CAU, isso a gente verifica e comunica aos conselheiros, tá bem? Se por acaso alguém deixou de ser cobrado, se alguém foi cobrado e não entregou, se foi esquecido, se não foi, se não precisa, vamos verificar, isso nós informamos diretamente, tá bom? Para a gente não se preocupar mais dessa discussão agora. Vamos só verificar o que recomenda a lei, né, no que interessa nessa discussão. Pode ser, doutor Eduardo? Pode ser. Bom dia, presidente, conselheiros, demais presentes. A lei estabelece, antes disso, o agente público, em sentido amplo, ele tem o dever de comprovar anualmente a sua evolução patrimonial. E essa lei, ela estabelece esses critérios para essa comprovação, né? Então, coloca que a evolução patrimonial, ela pode ser comprovada pela própria entrega da declaração do imposto de renda, certo? Então, ao término do período de declaração, né, os conselheiros eles podem ser demandados justamente para apresentar a evolução patrimonial por meio do imposto de renda, da sua declaração de imposto de renda. Então, esse é o entendimento da lei. Tirando vamos dizer, a cobrança, né, em que dia vai ser feita, essa coisa toda, quanto ao resto, está esclarecido esse item B ali? Está esclarecido? Não? Colega Clênio? Fala no microfone, por favor, o Clênio, que pode interessar os demais também. Eu fiz uma consulta agora para ele, se realmente só a autorização, né, expressa do conselheiro, no caso, autorizando, no caso, o TCU, ou quem quer que seja, que faça a auditoria dessas contas, né, seria suficiente em vez da apresentação da declaração, ou seja... você faz a autorização expressa e não precisaria apresentar a declaração. Porque eu sou servidor do Ministério Público Federal e lá também eu fiz uma declaração. Eu não apresentei a minha declaração, o meu extrato de declaração, mas eu fiz uma autorização. Aí eu queria saber se realmente, como a gente fez também na gestão anterior, se seria só o suficiente. E aí lá está assim, declaração, fica aqui a coisa, aquela dúvida, se a gente tem que apresentar a declaração, o extrato da declaração, ou seria essa autorização. O que exige a lei? Tá, eu não entrei em todo o detalhe da lei, mas é fato que existem essas possibilidades, né, de se ter uma integração para confirmar essas informações. Então, nós deveríamos fazer uma análise, né, da viabilidade dessa integração e aí, no caso, adotá-la. Vamos fazer o seguinte, então. Volta no texto lá, por gentileza. Eu peço que o doutor Eduardo... que tem mais intimidade com legislação, procure a informação, né, na lei, nessa lei ali, e depois nós voltamos, então, para esclarecer, porque ali está escrito, estão em dia com a exigência de apresentação da declaração de bens e rendas de que trata a lei número 8.730, de 93. Né? Então, nós precisamos saber se esse texto está correto, se a lei pede a declaração de bens e rendas, ou se autoriza substituir pela autorização para que o CAU ou o TCU, quem quer que seja, aborde. Né? Pode verificar, por favor? Aí a gente suspende um pouco isso. Colega Lana. Eu queria falar. Bom dia a todos. Eu não sou jurista, mas eu vivo no meio de uma porção de juristas. Então, quando tudo que tem sido feito atualmente tem sido feito no sentido de evitar arquivos de papel. Então, quando você assina uma declaração, você está autorizando o conselho a entrar na sua declaração. Ou seja, qualquer coisa que o conselho precisar para comprovar a minha patrimonialidade...
ele pode entrar na minha declaração. Então, ele não precisa mais da minha cópia, tá certo? Ele está autorizado a entrar lá na minha declaração e comprovar. Porque qual é a questão de você entregar sua declaração ou autorizar? É comprovar que eu não vou sair daqui mais rica do que eu entrei, ou mais pobre do que eu... Mais pobre eu posso, mais rica eu não posso. Então, é só isso. Eu não me apropriei do bem público para ficar mais, mais abonada. Então, é a única coisa que é essa exigência que a lei faz. Tá bom. Bom, o que eu estou solicitando ali é para que não haja erro no texto da nossa resolução, se é uma coisa ou se é outra. Uhum. Se for uma coisa, está certo como está ali. Se for outra, corrigimos. Acho... O colega Geraldino encontrou? Não, estava focando nisso. Posso? Apenas queria fazer um comentário. Claro, mas deixa o Geraldino falar que ele já está com a coisa. Colega Lana, a necessidade de que a gente, que os conselheiros, presidentes de autarquia, de órgãos, agentes públicos, como foi dito há pouco aqui pelo Clênio, é que seja justificado na sua declaração de imposto de renda sua evolução patrimonial. Não há nenhum problema em ter mudança na sua evolução patrimonial durante o período em que você exerce o mandato, porque nós estamos aqui com um cargo honorífico e nós recebemos diárias para complementação, para pagamento das despesas decorrentes da atividade aqui. Todos nós aqui temos um trabalho, uma atividade, ou mesmo uma aposentadoria, e temos um patrimônio que eventualmente pode ou não gerar determinada renda. Ele pode aumentar e ele pode diminuir ao longo desse período. O que é importante é que ele seja condizente, aquela evolução, seja um aumento ou uma diminuição, seja condizente com a renda declarada. É só isso. Por isso que eu entendo que é importantíssimo a gente ter o registro da declaração de imposto de renda por segurança para o plenário. Obrigado. Colega Anderson. Senhor presidente, eu acho que o texto ele contempla sim as preocupações que aqui foram colocadas pelo, inclusive pela última fala do nosso assessor jurídico aqui. O que se quer, e o que se quer de qualquer agente público, é observar a evolução patrimonial dele, do que ele diz que evoluiu. E ele só diz que evoluiu na declaração de imposto de renda, né? Então, ou ele entrega essa declaração de imposto de renda ao Conselho, ou ele autoriza o Conselho a verificar caso o Conselho necessite a evolução disso. Para que, que serve isso? Se tiver alguma suspensão, alguma suspeita, né, de enriquecimento do conselheiro por uma atividade que ele possa estar sendo acusado, que ele usou o Conselho para tal, né, é uma comprovação de que ele tinha essa condição financeira antes, por exemplo, do que ele não tinha condição financeira antes. Se exige de qualquer agente público essa situação. Então, acho que o texto do jeito que está, que é o que nós queremos é a garantia de que estão em dia com as exigências de apresentação de bens e rendas do que trata a lei. E esta garantia se dá a partir da declaração do imposto de renda. Ou ele entrega a declaração estabelecida, ou ele entrega autorização para o Conselho observar na medida em que ele queira observar. É somente isso. Anderson, nesse sentido, eu acho que se a gente apresentar se a gente alterar um pouquinho ali a redação, né, se ficasse, estão em dia com as exigências de que trata a Lei 8378 de 93, relativas a bens e renda. Está lá em cima. Pois é, desse jeito. De exigência de apresentação da declaração de bens e renda. Isso, ali em dia com a exigência de apresentação, eu colocaria, em dia com as exigências de que trata a Lei 8673, relativas a bens e renda. Tirando a palavra declaração, que parece que está gerando a confusão, é essa história de apresentar a declaração. O meio vai ser definido. Também pode ser. Eu acho que é porque o Fernando sugere, corrige, porque de qualquer maneira a gente tem que cumprir o que está na lei. Agora precisaremos esclarecer aos conselheiros o que é que está na lei. Já vamos dar uma informação. Mas vamos fazer essa correção então, o relator concorda? Concordo. Estão em dia com as exigências da lei. De que trata a lei? As exigências da lei, né? Da lei relativas a bens e rendas. Não é isso? As exigências, com a exigência da lei... Aí, de que trata? Quem é que está... A exigência... Não, basta riscar de apresentação da declaração...
risque isso aí tudo, até com as exigências da lei. Isso. Risca até o ar. Bom, vamos lá. Da lei. Quer dizer, da lei relativas, depois de 93, relativas a bens e rendas. A bens e rendas. Bens e rendas. Né? Bom, aí fica resolvido, e assim que a assessoria jurídica tiver uma informação, apenas para que todos saibamos qual é a exigência, já tem? Doutor Medeiros, por favor. Presidente, bom dia. Essa declaração aí não é uma declaração do dirigente, é uma declaração da área de pessoal. Sim. É uma única declaração. O atendimento da lei se dá de duas formas. Tá? Ou o conselheiro, o dirigente, entrega a sua declaração de renda lacrada na área de pessoal e ela continuará lacrada, ou ele dá uma autorização para que a área de pessoal acesse a declaração no caso de necessidade. Tá? Então, o que a área de pessoal vai declarar é simplesmente que a lei foi atendida. Tá? Agora, a forma como a lei foi atendida é uma questão que está fora dessa declaração. Não sei se era essa. Me informou. Naturalmente, a colega Lana já tinha feito ali uma recomendação, né, que evitássemos o desperdício de papel e que isso fosse feito da maneira, vamos dizer, da autorização aí citada. Né? Então, Andrei, eu peço por gentileza que até o final dessa reunião seja verificado, né, se todos estamos em dia e quando vai ser cobrada a relativa esse ano, tá bem? Se há alguma pendência com alguém, com algum dos conselheiros, titulares, suplentes, e até que data que isso vai ser cobrado para 2015, tá bem? Tá bom, pessoal? Então, até o fim da reunião, essa segunda informação virá. Bom, sobre esse item, podemos considerar encerrado e voltar para a lista que já tínhamos, o colega Wellington está inscrito na lista antiga, né? É o primeiro. Wellington, Godoy, Laís e Heitor. Né? É a lista antiga, quando nós interrompemos para tratar só disso. Então, tá bom, podemos seguir adiante. Então, por gentileza, colega Wellington. Bom dia a todos. Mantendo contato aqui com o nosso conselho do Piauí, surgiu uma dúvida. Aqueles que, porventura, não entregaram, em especial os suplentes, que a maioria são suplentes, se isso vier a acontecer, ou essa declaração, ou então uma autorização, seja ela qual for, há previsão de alguma sanção, há previsão de algum impedimento para julgamento de contas, para participação de plenária, para recebimento de diárias, para que isso se torne algo imperativo, né, que se possa cobrar e promover alguma sanção para que isso seja atendido. Bom, não creio que deva ser uma sanção nossa, né? Existe uma lei, pelo que eu... As leis devem ser cumpridas, porque mais cedo ou mais tarde elas serão cobradas, né? Em algum momento serão cobradas. Eu acho que o que é importante, que vamos procurar esclarecer aqui até o final da reunião, como eu acabei de dizer, que tipo de procedimento tem sido adotado, esclarecer se está entregando de uma maneira ou de outra, e se tem alguém aqui atrasado com isso. Agora, as sanções são da lei, né? Podemos até buscar o esclarecimento também. Não seriam do CAU, né? Seriam da, vamos dizer, acho que a lei determinar, né? Tá? Tá anotando tudo isso aí, doutor Medeiros e Eduardo? Estão anotando essas dúvidas todas? Né? Porque depois, se for o caso, a gente faz a circular, informando detidamente, inclusive aos CAUs estaduais que estão se manifestando através dos conselheiros aqui presentes também, né? Suas dúvidas. Né? Tá bom? Colega Godoy? Lá em Minas, eles exigiram a declaração, todos. E resolveu. Era servidor da Câmara dos Deputados aqui, até dezembro. E lá também é o mesmo caso, ou é um ou é outro, para todo mundo, isso é indiferente. Agora, o que eu tinha falado, Anderson, antes, é que está falando de conselheiros, gerentes, eu acho que já poderia aqui, para futuros, eu não sei que, lá em Minas está tratando de posto avançado, que seria as inspetorias de interior, né? Acho que o CAU de
Minas, São Paulo, Paraná, esses maiores já estão mais adiantados nisso. Então, era colocar essa aí também exigência para os... Porque eles são ordenadores de despesas, pelo menos lá em Minas vai ser, porque ele vai responder pelo escritório local, né, da inspetoria. Era isso. Eu acho que o próprio texto já... esclarece isso, viu, Godoy? Servidores de nível, do nível gerencial, né? Seja num posto avançado, numa delegacia, seja que nome tiver. Né? Os servidores de nível gerencial, né? Não? Não, o inspetor não é servidor. Colega Godoy, eu recorro aqui à colega Gislaine, mas como coordenador que fui na gestão passada da Comissão de Organização e Administração, e lá nós iniciamos o processo de debate com relação à criação dos escritórios centralizados, o que a norma que está em discussão hoje no CalBR, que regulará tudo isso, é que, seja escritório, seja posto avançado, seja efetivamente o que for, existe um corpo funcional que esses escritórios deverão manter. E esse corpo funcional será gerenciado por um gerente estabelecido. Então, a norma, do jeito que está escrita, alcançará o futuro ordenador de despesas, se for o caso, né, a cada KOF nesse sentido. Correto, Gislaine? Sim, eu acho que o colega talvez seja preocupado com a ocupação de algum tipo de cargo por conselheiro ou o que for nos escritórios. E está previsto que quem gerencia é funcionário e quem ordena despesa é funcionário em qualquer instância do CAU. Seja inspetor, seja o que for, né? Então, vamos lá. Vamos lá. Colega Laís, na sequência, colega Heitor. Houveram várias intervenções com relação às alterações que a gente propõe nessa deliberação, e algumas coisas eu acho que não estão suficientemente claras, por isso que eu pedi a palavra. Uma com relação a essa prestação de contas trimestrais. Foi o problema. Isso é em função do que a gente vivenciou nos três primeiros anos, as dificuldades que os CAUs têm de apresentar isso. E demos 2 meses de prazo, quer dizer, no segundo mês subsequente, que isso tem que ser entregue aqui, para dar tempo de ter a deliberação plenária da unidade federativa, para ter tempo de ter toda a juntada de documentos necessários e vir realmente alguma coisa para cá que possa ser consolidada. Porque muitas vezes as pessoas atendiam no prazo, mas não em elementos suficientes para uma prestação de contas. Então, é uma questão que foi pensada e medida em função de uma experiência de trabalho ao longo desses tempos e que realmente é muito complicado você ter um outro prazo. A outra questão é com relação aos CAUs UFs, que todos têm direito à auditoria, a qualquer momento que o queiram. Uma auditoria dentro das suas contas, o próprio plenário pode deliberar isso e ser feito isso. Fora um planejamento anual que se faz de atendimento da nossa auditoria a todas as unidades da federação. Então, são formas todas essas de resguardar o gestor, as unidades federativas, de terem realmente suas contas, quando chegar no final do ano, na prestação de contas final, serem aprovadas e não terem jamais problemas junto ao Tribunal de Contas da União. Agora, a outra coisa que nós estamos mudando também nessa resolução, que eu acho que é importante, é a questão das reprogramações orçamentárias. A gente não amarra num número. No ano passado, eram 3 e todos tinham que fazer as 3. Por mais que não houvesse necessidade, fosse uma coisa para repetir o que já estava programado. E nós não amarramos esse número. Deixamos possível que possa ser até 3, mas não amarramos, a princípio, esse número de reprogramações, que, às vezes, o que foi planejado é o que está sendo executado e ponto. Né? Era só isso. Obrigado, Laís. Colega Heitor? Colegas, na verdade, eu vou fazer uma pequena observação com relação ao que colocou o colega Napoleão. Eu concordo plenamente que esse assunto, o debate dele, deve se aprofundar conjuntamente com os presidentes, é evidente, tá? Não, a minha ideia não é essa. Agora, sim, e também ele tem razão na preocupação dele quando ele coloca
essa preocupação com um possível monitoramento, né, por parte dos conselheiros nos casos estaduais. Agora, por outro lado, a gente tem que debater, tem que aprofundar, porque me preocupa também essa autonomia, né, que os casos estaduais se autoafirmam, assim, independente de uma federação. Eu vejo o CAU como um todo. O CAU é uma unidade federativa, tem que existir linhas, tem um planejamento, um planejamento traçado, e esse planejamento ele é seguido, assim, provavelmente deve ser seguido por todo um conselho. Então, cada CAU estadual não deve ter seu planejamento, sua autonomia. São estados independentes. Não estamos numa república de estados independentes, estamos na República Federativa do Brasil. Tem que existir, tanto é que existem compartilhamentos, existem compromissos dos CAUs que têm mais recurso em colaborar com os CAUs de menos recurso. Então, acho que essa preocupação é de ambos, dos dois lados. E nesse sentido, eu acho que se a gente conseguir travar uma discussão enfim, enfrentar essa questão, que ela nunca foi enfrentada, né? Eu lembro muito bem que o saudoso colega Miguel Pereira, ele dizia sempre que não tinha, né, no começo, eu continuo não tendo exatamente essa noção de qual a relação do conselheiro federal com seu respectivo estado, né? A minha interpretação é que essa relação ela deve existir, não deve ser desassociada, mesmo porque a forma de eleição é uma forma integrada. Então, o conselheiro federal faz parte de uma chapa única. Se elegeu, esquece o estado e vem para cá, né? E o estado diz assim: não quero saber desse conselheiro federal aqui não, atrapalhando, eu vou cuidar da minha vida de forma autônoma, sem nenhuma vinculação com o federal. Minha preocupação é essa, acho que a gente tem que travar essa discussão, tá? No fórum exatamente conjunto, evidentemente. Obrigado, Heitor. Bom, nós não temos mais inscritos, né? Eu não sei se o colega Anderson tem alguma complementação, mas na sequência, se todos estiverem esclarecidos, se o que foi levantado estiver já claro, poderemos entrar em regime de votação. Alguma complementação, Anderson? Não? Depois? O assunto já foi suficientemente debatido, estou aqui para qualquer outro esclarecimento. Ótimo. Bem, então, podemos entrar em regime de votação? Então, peço isso. Colega Napoleão. Eu tinha feito uma proposta de suspender a votação e levar a matéria para a plenária ampliada. Tá bom, mas eu pensei que o Anderson tivesse esclarecido, né, no sentido de que foi enviado com antecedência para todos os CAUs estaduais, que vieram sugestões que foram acolhidas e depois foi novamente posto em discussão no seminário da semana passada. Né? Exatamente, o colega Anderson falou, apenas dois estados deram colaboração nesse prazo que foi estabelecido e essa reunião que houve em Brasília foi uma reunião de assessoria técnica. Alguns presidentes vieram. Alguns presidentes, mas não todos os presidentes. Então, por conta disso, eu creio que o debate não foi ainda aprofundado com os presidentes. Bom, então temos... O que o colega relatou? Eu discordo da colocação do colega Napoleão, apesar de entender a situação, mas a matéria do que trata essa resolução é eminentemente técnica, de prazos, de apresentação, de orçamento, de apresentação de plano de ação, de cumprimento de prazos para as reformulações orçamentárias. E como eu disse anteriormente, foi consultado todos os CAUs UFs dos seus gestores de planejamento e finanças. Recebemos as contribuições que recebemos foram todas acolhidas pela comissão, por achar pertinente. Foi novamente debatido no fórum técnico, deste assunto técnico, elaborado pelo CAUBR no último seminário, com a presença de 100% dos estados nesse seminário, 70 pessoas envolvidas, entre todos os mais diversos áreas de gestão dos casos estaduais. Portanto, a comissão entendeu que está suficientemente debatido, informado, o estabelecido aí pela norma e mantém a posição de colocar em votação nessa plenária, senhor presidente. Obrigado. Bom, vamos verificar. Já existe uma resolução em vigor, já foi aprovada e está vigorando. Pelo que observei,
na discussão e no que foi apresentado, essa nova resolução ela flexibiliza a anterior até, né? Ela torna a anterior mais leve, né? A presença das exigências do CalBR mais leves. Se não votarmos essa agora, permanecerá a anterior, né? Eu pergunto ao colega, após a explicação aqui do relator, o colega Napoleão mantém a proposta para adiamento da votação? Eu acho que, inclusive, esse tipo de matéria é interessante para que se estabeleça uma pauta política propositiva, positiva, até no Fórum de Presidentes. Eu tenho uma crítica pessoal a fazer a esse fórum, que muitas vezes ele se perde em discussões genéricas e essas questões de gestão não são tratadas como deveriam. Não sei se o colega Raquel, se agora nosso chefe de gabinete do presidente, mas foi presidente e coordenou o fórum, se ele concordaria com essa opinião. Creio que sim, porque eu conversei com ele nesse instante e ele concordou. Então, eu acho que essa é uma matéria interessante até para se estabelecer essa pauta de discussão, eu digo, positiva, até com esse fórum, né? Então, por conta disso, eu acho que a matéria não foi suficientemente debatida com esses gestores, que são os presidentes dos CAUs. Eu acho que, pela informação do colega, comprova que não houve resposta ainda, não houve... Então, já que existe, a matéria não é assim, não há uma irregularidade hoje, existe uma resolução que existe, que está aí, e que se pretende aperfeiçoar, por que não estabelecer esse debate? Eu estou apenas colocando isso, não estou querendo transformar isso numa imposição minha e nem querendo atrapalhar o plenário. Estou apenas ponderando, se o plenário se decidir esclarecido e quiser votar, eu submeto a maioria. Mas eu queria só ponderar por isso, tá bom, por conta dessa circunstância, certo? Bom, o colega Napoleão está propondo o adiamento para a próxima plenária ampliada. O colega Anderson entende que já está suficientemente discutido com os CAUs estaduais. Então, não havendo um acordo, eu vou submeter então ao plenário, tá bem? Submeter ao plenário, se concluirmos a votação hoje dessa alteração na resolução 29, né? Ou se adiamos a votação para incluirmos numa pauta futura. Sim? Colega Anderson. Depois da última fala da Poleu, eu observo que há uma possibilidade de acordo, eu vou apelar novamente ao colega. De repente, a minha explicação tenha sido dura demais com relação a isso. Eu só vou dar um dado para vocês. A prestação de contas dos CAUs tem sido feita mensal. Sabe quantos conseguem fazer? Nenhum. A colocação do presidente Haroldo me chamou a atenção a respeito disso. O texto que está posto, colega Napoleão, flexibiliza por demais os procedimentos para que eles consigam, de fato, conseguir cumprir com essa situação. Então, nesse sentido, e eu não estou aqui discordando do seu posicionamento no conteúdo, que, de fato, é uma matéria que talvez merecesse a atenção do Colégio de Presidentes e tudo mais, mas é um passo que nós precisamos dar e uma futura evolução, que talvez será necessária desta resolução, a gente vem evoluindo com ela, porque trata exatamente dos procedimentos administrativos do Conselho, e o quanto mais nós pudermos evoluir, nós vamos correr para que isso seja feito. Mas, ainda assim, que a gente aprove a resolução, que a gente vote na resolução hoje, pule essa etapa e estabeleça, de repente, um compromisso maior do Colégio de Presidentes em nos dar o retorno necessário que foi pedido, foi colocado à prova. E, nesse sentido, eu apelo ao colega Napoleão para o entendimento por esse caminho. Concluí. Obrigado, Anderson. Bom, como não há. Então, vamos lá. Então, vamos, antes de qualquer coisa, vamos votar ali o substitutivo, né? Quer dizer, seria adiar a votação para a plenária ampliada. Então, eu vou pedir aos colegas que os que estiverem de os que preferem, né, o adiamento, né, que estão de acordo com o adiamento para a 13ª plenária ampliada, conforme está na tela, votam sim. Os que estiverem, os que entenderem que pode ser votado hoje, digitam não. Está dando para entender? Né? Os que preferirem adiar, votam sim. Os que preferem votar hoje, votam não.
Então, se todos estão compreendendo, então, em regime de votação, por favor, votem digitando seus números. Rondônia não, Amazonas, ausente. Então, concluída a votação, por favor, resultado. Votamos hoje, então, 20 votos para votar hoje, 6 votos para adiar, nenhuma abstenção. Obrigado. Então, como o próprio colega Napoleão disse antes, ele não se incomoda de votar hoje, era apenas uma consulta ao plenário. Então, todos os colegas estão informados, vamos à definição. Os que concordam com o relato aqui apresentado, com os ajustes feitos, votam sim. Os que discordam, votam não. Os que preferirem se abster, votam 3. 1, 2, 3. Então, em regime de votação. Então, concluída a votação, resultado. Então, aprovado por maioria, com 22 votos sim, 1 voto não e 3 abstenções. Então, agradeço muito a todos, cumprimento aos colegas da Comissão de Finanças e pergunto se o coordenador tem algum comentário adicional. Só agradecer a confiança novamente no relato da comissão e tenho absoluta certeza que o texto facilitará em muito a vida dos estaduais e que, obviamente, poderá ser alterado em favor de sua melhoria a qualquer momento neste plenário. Muito obrigado, senhor presidente e colegas. Bem, antes de passar ao próximo ponto de pauta, eu queria fazer um comentário que eu não quis fazer antes para não interferir na discussão. E mantém-se, né, o que nós combinamos antes, né, quer dizer, à tarde vamos trazer umas informações sobre aquele ponto que deixou dúvida, né? O colega Heitor levantou uma discussão aqui que eu acho que tem permeado, né, aqui e ali aparece novamente essa questão desse correto entendimento do que seja a autonomia administrativa e financeira, né, num sistema como o nosso, né. Invariavelmente, essa confusão tem acontecido, né, entre federação e confederação. Federação, a maioria decide, né? E confederação, só qualquer decisão só é tomada se todos concordarem, né? No nosso caso, a nossa lei diz que é um sistema federativo. A maioria determina o rumo do Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Há também essa discussão sobre a autonomia administrativa e financeira, que muitos confundem com independência administrativa e financeira, né? Nosso caso trata de autonomia, é a liberdade dos estados de poderem fazer suas despesas, seus gastos, que alguns conselhos até não têm. O conselho, por exemplo, de corretores de imóveis, se tem que vender, alienar, comprar, eles sempre dependem do Conselho Federal, né? No nosso caso, não. Os estados podem fazer essas despesas diretamente, apenas prestam contas, né, informam o que têm feito, né, ao CAU Brasil e ao Tribunal de Contas, enfim, é o que nós todos fazemos. Mas percebe-se que essa discussão permanece, né? Volta e meia, isso é levantado e, às vezes, atrapalha até a discussão de fundo que nós precisamos ter sobre o gerenciamento da nossa profissão, a organização do Conselho como o todo, né? Cada um com sua responsabilidade, cada instância desse conjunto autárquico, né, atuar conforme as suas responsabilidades. Eu já solicitei, sem urgência, né, por conta de nossas outras urgências, mas eu já solicitei à assessoria jurídica, né, que preparasse um termo de referência para a contratação de um parecer, né, de um jurista reconhecido, conhecedor da matéria, que complemente o parecer que nós já temos anterior do ex-presidente do Supremo Tribunal Federal, Carlos Mário Veloso, né, que complemente especificamente nisso, né, que esclareça o que é autonomia administrativa e financeira e o que é o sistema federativo, né? De modo que
possamos todos ir adiante, não ter mais dúvidas, né, com relação às responsabilidades de cada ente, né, desse conjunto autárquico, né, que constitui o CAU. Né. Então, eu vou lembrar aqui ao doutor Medeiros, né, para a gente seguir adiante, né, fazemos, inclusive, uma consulta para termos um jurista que seja da confiança de todos os envolvidos nessa discussão, para que a gente possa pacificar esse assunto e termos um entendimento único. Né? Bom, obrigado aí, Heitor, obrigado a todos aí pela discussão que aqui tivemos. São 11h30, nós temos ainda o item 6.9 e o item 6.1, para concluir a ordem do dia. Né? Depois temos ainda aqueles dois pontos extra-pauta e os itens 7 e 8. Acredito que o item 6.9, o balancete, poderia ser apresentado hoje ainda, né? Agora nessa sessão matutina ainda. Então, eu devolvo a palavra aqui ao colega Anderson para o item 6.9 da nossa pauta. Senhores, como consta na pauta, é uma informação que a comissão traz a esse plenário sobre o fechamento do balancete de dezembro, analisado pela Comissão de Finanças. Eu gostaria que o gerente financeiro, Renato, por favor, fizesse a apresentação desse balancete para o nosso plenário, a título de informação. Bem, então, bom dia, senhor presidente, senhores conselheiros. A Comissão de Planejamento e Finanças decidiu já fazer, por meio de um comunicado, o fechamento do balancete de dezembro, até para que todos tenham a clareza de números finais financeiros do exercício anterior, em que pese que a prestação de contas em si será aprovada com toda a documentação e passada, inclusive, pelo relatório de auditoria na próxima plenária. Então, isso é apenas um fechamento para que já tenham a clareza de alguns números financeiros. Bem, nós fizemos uma apresentação bem simplificada, tentamos torná-la um pouco mais amigável. Espero aí que a gente tem esse êxito aí na apresentação. Bem, então a apresentação ela é bem simples: execução da receita, execução da despesa e o resultado do fechamento do exercício. Então, para que todos tenham a clareza, o orçamento do CAUBR ele é composto por essas receitas: anuidade pessoa física, o valor previsto para 2014 foi de, vou falar sempre números gerais, para não demorar muito na minha apresentação. Então, anuidade pessoa física, na faixa aí de R$ 7.720.000. Anuidade pessoa jurídica, R$ 929.253.000. RRT, R$ 11.457.000. Então, já percebam que grande parte da nossa arrecadação se dá de receita de RRT. Outros, que são taxas e multas, que tem inclusive a legenda ali embaixo, que aí são valores de atualização monetária, Selic sobre anuidade, multas sobre anuidade. Então, basicamente, essa é a composição desse valor de taxas e multas. Aplicação financeira, que são os valores que estimamos receber das aplicações financeiras do CAUBR, R$ 1.650.000. Compartilhamento do CSC, R$ 4.797.398, são os valores que recebemos dos estados em virtude do CSC. E as outras receitas, que totalizam aí R$ 1.332.450, que em grande parte, R$ 800.000 previstos de ressarcimento de carteiras dos estados, e por fim, o valor de
de restituições e indenizações, que, como está ali na legenda, refere-se a reembolsos realizados pelo CAUF referente, desculpa, esse sim, referente ao reembolso das carteirinhas. O outro valor é o valor que a gente paga pelo valor das carteiras. Então, esse é o valor orçado, o nosso orçamento corrente totaliza R$ 28.320.000. Nós temos um valor de superávit financeiro que foi incorporado ao orçamento para despesas de capital, no valor de R$ 4.280.710, perfazendo um total de R$ 32.601.117. Então, isso é o que previmos. E qual foi a realização desse orçamento? Então, a gente está na coluna ali, na próxima coluna. Eu já vou passar as duas, porque como já é o fechamento, então eu já tenho janeiro a dezembro, eu não preciso passar o orçado do período e o realizado do período. Então, eu já vou naquela terceira coluna, que é o realizado de todo o orçamento. Ou seja, nós tivemos uma boa execução da anuidade pessoa física. Na verdade, foi até muito otimista. A gente teve uma execução até bem precisa do valor. A variação praticamente não houve. Nós previmos R$ 7.720.637. Foi arrecadado R$ 7.703.302. Anuidade pessoa jurídica, que já corresponde a apenas 3% da receita, ela variou em 8%, chegando à execução de R$ 952.327. O RRT, que é a grande fonte de receita, que corresponde a 38% das receitas totais do CAUBR, ela teve a execução acima do orçado, em 8%, fechando em R$ 12.375.933. As demais não têm um impacto, um percentual importante no comprometimento. Então, as variações, taxas e multas variaram positivamente, vou falar agora um pouco das variações, 3%. Aplicações financeiras teve uma variação leve, negativa, arrecadamos menos 2% do que imaginávamos. Compartilhamento do CSC, menos 13%. Porque alguns CAUs ficaram ainda de repassar o valor referente a 2014 e pagaram somente em 2015. E, por fim, outras receitas, um valor de 40% abaixo do orçado, mas é um grupo de receita pouco representativo, de 2%. O fechamento da nossa receita, ela foi 1% acima do que imaginamos. Fechamos ali a receita corrente em R$ 28.553.501. E, por fim, o total geral em R$ 32.834.211. Analisamos muito positivamente a execução da receita. Foi muito dentro do que nós planejamos, com uma leve variação de 1%. Bem, aí é o valor o realizado total. Então, isso aí é só a variação frente ao valor previsto. Então, esse é o fechamento da receita. Já na despesa, vou apresentar da mesma lógica. Apresento aí o que a gente previa de executar como despesa. Então, pessoal, em cargos, a gente tem um valor aí de R$ 10.653.000. É o segundo maior grupo de despesas, somente atrás de serviços de terceiros. Diárias de funcionários, a comissão pediu para algumas contas contábeis fossem salientadas para que desse maior transparência. Então, uma conta que a gente colocou foi a diárias de funcionários. Especificamos esse grupo. A previsão era de R$ 640.816. Material de consumo, R$ 113.165. Serviço de terceiros, R$ 2.981.747. E serviço de terceiros, pessoa jurídica, R$ 12.199.060. Então, só uma observação sobre serviço de terceiros. É aí onde que estão a execução de todos os grandes contratos do CAUBR. Quando contratamos uma pessoa física, serviço de terceiros de pessoa física. E apenas uma observação, diárias de conselheiros está inserida nesse grupo de pessoa física. E pessoa jurídica são todos os grandes contratos do CAUBR. Todos os contratos estão nesse grupo. Serviço de encargos diversos. Aí, como a gente tem ali na legenda, encargos diversos compreende impostos e taxas bancárias. Grande parte se refere às tarifas bancárias das cobranças do CAUBR. E, por fim, transferências correntes, R$ 1.919.116, que são os valores, em grande parte, dos valores de fundo de apoio, convênios
e outros acordos e ajuda a entidades. O fechamento da despesa corrente 29.123.954, o valor que previmos de despesa de capital 3.477.163, fechando receita com despesa, nós temos um total de despesa de 32.601.117. Bem, isso é o que previmos. E aí vamos agora para o executado, né? Da mesma forma que eu apresentei no slide anterior, nós tivemos pessoal em cargos, nós tivemos uma execução positiva em 2%, ou seja, houve um gasto, uma variação de 2% frente ao valor de pessoal em cargos, que também analisamos de forma muito natural. Diárias de funcionários, houve uma variação negativa de 35%, ou seja, a despesa foi 35% abaixo do que previmos. Material de consumo, é um grupo muito pequeno dentro da execução, ficou em 15% abaixo. Serviço de terceiros, pessoa física, 6% abaixo. E serviço de terceiros, pessoa jurídica, 16% abaixo. Encargos diversos, 5% abaixo do que previmos, né, no valor ali de R$587.568. E, por fim, transferências correntes, uma leve alta de 4% frente ao que a gente esperava executar. O total do orçamento de despesa corrente ficou em R$27.038.712. O que gastamos de investimentos e equipamentos ficou em R$1.354.757. Aí realmente houve uma variação negativa substancial. Gastamos 60% abaixo do que previmos em grandes projetos de investimentos. Aí está envolvido compra de despesas de capital, computadores e até softwares. E, por fim, as despesas totalizaram em R$28.393.469, fechando, então, em 13% abaixo do orçado. Então, essa foi a execução da despesa. Se a gente agora fazendo um fechamento de receita e despesa, ou seja, o que é o conceito de superávit orçamentário, o que eu arrecadei dentro do ano menos o que eu gastei dentro do ano, ou seja, receita realizada menos despesa realizada, a gente teve um superávit orçamentário de R$160.032, demonstrando aí um equilíbrio orçamentário dentro do exercício de 2014. Bem, comprometimento de despesa de pessoal frente às receitas correntes. Este plenário definiu como limite de despesa de pessoal o percentual de 55%, e esse foi o comportamento durante o ano. Nós iniciamos o ano na faixa de 42% de comprometimento de despesa de pessoal e fechamos dezembro em 37% desse indicador. E por fim, já estou terminando, apenas o superávit financeiro. Esse é um assunto um pouco técnico, eu vou tentar ser o mais simples possível aqui na questão. Ele se refere ao valor financeiro que sobrou do orçamento e que pode ser incorporado ou não por esse plenário nos próximos exercícios, ou seja, no exercício, inclusive, de 2015. Bem, como que se calcula esse superávit financeiro? A gente obtém o que o CalBR tem de disponibilidade líquida no seu ativo circulante, ou seja, quais são os ativos de altíssima liquidez, que basicamente é o que a gente tem em caixa, e diminui do que a gente tem compromissos de curto prazo, ou seja, o que eu tenho a pagar no curto prazo, né? Então, o ativo financeiro do CalBR, ele fechou 2014 em R$16.430.459. Quais são aqueles compromissos que eu tenho a pagar no curto prazo? R$4.818.471. Por fim, então, meu superávit financeiro foi de R$11.611.987, é o dinheiro que sobrou, e aí a gente coloca a observação. Esse superávit de parte pode ser utilizado pelo CalBR diretamente, vamos dizer assim, e parte desse superávit refere-se ao Centro de Serviços Compartilhados, que tem todo o trâmite, passa inclusive pelo Comitê Gestor do CSC. O superávit específico do CalBR é R$11.165.502. O do CSC, o recurso que sobrou do CSC, R$446.485.32.
Do CalBR de 11 milhões, os senhores já devem lembrar que no orçamento desse ano nós já estimamos, já incorporamos de despesa de capital, 7.154.721. Portanto, existe ainda um saldo positivo que poderá ainda ser acrescentado ao orçamento de 4.010.781,37. Então, esse é o fechamento e os valores financeiros de fechamento do exercício de 2004. Evidentemente que as informações, salientando aqui, de planejamento e de gestão, serão trazidas ao plenário junto com a prestação de contas aí na próxima plenária. Então, seria essa questão. Então, agradeço aí a atenção de todos. Obrigado, Renato. Devolvo a palavra aqui ao Anderson para alguma complementação e depois, caso algum colega tenha alguma solicitação de informação, a palavra estará com o plenário. Bem, colegas, essa é a apresentação do fechamento aí do balancete até dezembro. Nós da comissão, assim, estamos com um propósito muito firme de trazer a esse plenário informações desse tipo, informações gerenciais, de fato. Sem que a gente fique aqui analisando planilhas infindáveis, com uma série de informações que, de fato, tem o interesse tanto da área executiva do Conselho, quanto da própria comissão, quando analisa todos os balancetes. Mas é o plenário, informações simplificadas, onde o plenário possa bater o olho e entender a quantas anda a execução do orçamento e como é que foi o comportamento desse orçamento. Naturalmente, que qualquer outra informação minuciosa está disponível, né, como todo o processo público estará disponível, a comissão está à disposição para responder e levantar qualquer relatório, cruzamento de dados que os senhores acharem necessário. Só achamos desnecessários aquelas infindáveis planilhas estabelecidas para que, e que cansavam e que efetivamente desestimulava o interesse daquilo que de fato interessa, que é olhar como o comportamento dos grandes números do Conselho. E é isso, senhor presidente. Obrigado. A palavra está completa. Eu estou rindo aqui porque o Simão deve estar assistindo aqui. Pela... Colega Heitor. Pois é. E depois colega Wellington. Bom, pessoal, sempre quando a gente olha para os números, a gente tem que escutar o que eles estão falando, né? Eu estou escutando de uma maneira, os colegas podem escutar da outra forma o que eles estão falando, né? Assim, dois fatos, acredito que... Primeiro, assim, a questão da receita, ele diz exatamente onde a gente teve o maior percentual de crescimento e onde tem um potencial de crescimento, né? São receitas do RRT. Significa que a gente... Se a gente tiver uma política de fiscalização onde o objetivo seja o exercício, né, as boas práticas, o exercício regular e legal da profissão, a tendência é o Conselho cada vez mais ter recursos para aplicá-lo exatamente no que a lei determina, né? Também na valorização profissional e cada vez mais zelar pelo código de ética, na aplicação do código de ética, estabelecer uma nova cultura ética na profissão. Outra observação que está ligada a essa é que o orçamento de taxas e multas ela é 3%, ela é ínfima. Então, aquela ideia do antigo Conselho de incentivar aquela quase que perseguição ao profissional, multando ele em primeiro lugar, a gente vê que isso aí não tem futuro nenhum. A gente não pode seguir, não pode pretender continuar, acredito que a maioria não, mas já começa a perceber que alguns conselhos, quando começa a fiscalizar, já começa a dar ênfase na tal da placa, né, famigerada placa. Então, você precisa ter cuidado com isso e saber o que isso significa. Isso não vai significar absolutamente nada, vezes nada. E uma outra questão que eu acho que a gente deve discutir, é uma opinião pessoal, é o comprometimento do percentual de pessoal com relação à receita. Eu acho que 55% é muito para os cargos de maior renda. Você imagina, por exemplo, que é 55% da arrecadação de São Paulo. Né? Vai ser um monstro administrativo, né? Um corpo administrativo grandioso. Né? A gente sabe que é proporcional o trabalho do corpo administrativo em relação ao número de profissionais. Mas a gente tem que fazer essa reflexão. O número de 55%, eu acredito que deve ser escalonado. Quanto menor o CAL, maior esse percentual. De uma forma que um CAL pequeno, jamais
por melhor que seja a estrutura dele, já está no limite dos 50% a 55%. Então, é uma ideia. Acho que esse assunto eu não coloquei na comissão ainda, né? Mas é uma coisa que realmente, quando eu comecei a perceber, né, as estruturas em função do orçamento, me preocupa, né? Me preocupa assim, pelo crescimento da máquina burocrática, que eu acho que não está dentro da filosofia do Conselho, né? O Conselho tem que ser dinâmico, ágil, sobrar recursos para aplicar em outros campos e que não seja exatamente para, enfim, concluir, né? Então, esteja para... Depois dessa, né? Já estava concluindo mesmo. Assim, o recurso ser assim, melhor aproveitado, né, dentro das finalidades que o Conselho tem na lei. Né? Então é isso. Obrigado. Bom, ontem estava suave demais, não dava nem para ouvir quando concluiu o tempo. Agora espanta. Hoje foi um susto. O colega Wellington, na sequência, o colega Godoy. Bom dia a todos. Eu gostaria de ver o primeiro slide da Receita. Queria que apresentasse novamente aí, ou para tirar uma dúvida. O Renato? Isso. Pode abrir mais. Isso. Tá, ali o superávit financeiro de 4.280.000, ele refere. Não sei, eu queria saber o seguinte. Esse superávit entrou no valor da receita. Se Sim. a gente for verificar, eu acho, o andamento das despesas, praticamente é o mesmo valor que nós temos ainda, vamos ter hoje, que é 4 milhões, né? Tirando as despesas da receita. Ou seja, o superávit praticamente não vai continuar o mesmo, de 4 milhões e pouco. A gente não está, na verdade, conseguindo diminuir gastos, tudinho, para que a gente possa aumentar esse superávit e ajudar, numa certa forma, na criação de uma nova sede. Então, acho que a gente teria que organizar isso para que a gente aumente, no caso, esse superávit. Verificando aquela despesa da receita de 16 milhões, 11 milhões, né? Ficou novamente 4 milhões, eu acho que ainda até ficou abaixo do que está esse superávit de 4.280.000. Queria um esclarecimento nesse sentido. Ok. Bem, o superávit ele corresponde ao quê? Um valor que não é uma receita do presente, do exercício que a gente está discutindo. Ele veio de exercícios anteriores. Ou seja, se incorporou aí 4.280.000 de exercícios anteriores. Respondendo ao primeiro questionamento do conselheiro, a dúvida do conselheiro, se nós vamos aumentar ou não. Como eu apresentei no último slide, o nosso superávit agora foi de 11, tá? Em que pese que 7 nós já incorporamos no orçamento e vão sobrar aí sim, basicamente, possivelmente podendo incorporar ou não os 4 milhões. Agora, o conselheiro tem razão. Na parte de despesa, nós ainda não executamos de uma maneira assertiva o valor que a gente teria para investimentos em 2014. Foi o grupo ali, como todos podem ver, que houve uma variação de 60%. Então, realmente, aí cabe a nós melhorarmos aí os projetos de forma a gente executar aí o que estava sendo previsto. Então, é um pouco do comportamento, não sei se esclarecia aí as dúvidas do conselheiro. Aí a própria Comissão de Planejamento e Finanças na proposta, né, e o plenário na aprovação, que vai definir, né, o que se pretende como superávit, né, que vamos dizer, quanto vamos gastar no ano ou não, né? É uma decisão realmente da comissão e deliberada finalmente pelo plenário, como tem sido até hoje, né? Bom, na sequência aqui, o colega Godoy, depois o colega Fernando, né? Conversando contigo, Haroldo, em 2010, 2011, você disse que o Marturo tinha falado que ia passar o Confeia naquela época, 10, 11. Quanto que o Confeia realmente passou para o CAL? O sistema Confeia CREAS? Os valores para... porque me perguntam, né? Isso, inclusive na última plenária, bom, eu e não ninguém sei, eu não respondeu. Sei de cabeça isso, não. Só vendo aí, só o Renato mesmo nos dizendo. E outra coisa, tinha alguns estados que ainda estavam devendo. Eu posso esclarecer que nós estamos na justiça contra... 100% do CREA Rio Grande do Sul, 100% do CREA de Mato Grosso,
100% do CREA do Maranhão e cerca de 50% do CREA Minas Gerais. Né? Esses são os quatro que nós estamos na justiça lutando para recuperar, né? Que até hoje não foi, não foi pago. Nós sabemos quanto que nós recebemos no total? Essa informação precisa, eu hoje mesmo posso repassar, eu não tenho esse número aqui. Porque ele não foi exatamente um exercício, ele entrou no primeiro exercício e alguns CREAs repassaram em momentos diferentes. Tá? Eu tenho que fazer esse levantamento, mas essa informação... Agora, esses recursos, eles foram, como a lei determinou, né, eles foram utilizados para a instalação do CAL, né, do CAL Brasil e dos CAL estaduais. Né? E essa independente, né, com o que nós tivemos, nós fizemos a instalação do conselho no Brasil inteiro. Né? Já no início, antes mesmo de ter, vamos dizer, um orçamento já detalhado para o ano seguinte, o próprio CAL Brasil se incumbiu de fazer o orçamento de todos os CAL estaduais, para que eles pudessem gastar em 2012, né? E repassamos recursos já na abertura, por uma decisão nossa, né, de não ficar com o recurso aqui empatado, né, já repassar para os estados. E essa prestação de contas total já foi feita, né, para os CAU estaduais, até onde nós recebemos, né, tanto detalhadamente, né, item a item, quanto... vamos dizer, numa informação assim, mais ampla, né, que nos possibilite entender mais. Né? Isso já foi encaminhado também para todos os CAU estaduais e discutido em plenária ampliada também. Né? Agora, o valor realmente que entrou, eu não me recordo, né? vamos trazer aí até o final da sessão. Né? Colega Fernando Diniz. Um esclarecimento em relação às diárias dos conselheiros, porque elas foram incluídas no item de serviço de terceiro. Só um esclarecimento se há uma razão para isso, ou se não seria melhor elas estarem separadas. Né? É uma razão contábil. Contabilmente se classifica como serviço de terceiro pessoa física. Evidentemente, se for de entendimento desse plenário, para a gente sempre colocar em destaque, para ver exatamente quanto foi de áreas de conselheiros, pode ser feito. Aí é só uma forma de demonstração da informação. Tá? A gente seguiu a metodologia contábil. Esse número você tem também? Tenho, né? Sim. Esse também pode ser informado aqui, ainda nessa sessão. Né? Então, anota esses dados de consulta, né, e para logo que puder, trazermos ao plenário aqui. Não temos mais inscritos. Colega Renato Nunes. Eu não sou economista, muito menos contador, eu tenho dificuldade em examinar esses números. Mas só para reflexão, eu percebi que a soma na receita, a soma da pessoa física, jurídica e mais a RRT, chega em torno de 20 milhões. E o total, 30 milhões. Ou seja, 2/3, praticamente, da receita vieram da força de trabalho dos arquitetos, né, que está dentro da previsão. Isso significa que tanto RT quanto procedimentos de abertura de firma, procedimentos de simplificação da vida profissional de cada um, só trazem benefício. E, então, eu acho que a gente tem que ficar atento e talvez considerar prioritário trabalhar uma melhoria e a simplificação dos processos burocráticos de formação de empresa, formação de da conduta profissional de cada um. É o que a gente sente, pelo menos eu sinto isso nas pequenas cidades, na minha cidade, o espanto que os arquitetos têm com as dificuldades de preencher RD e essa coisa toda. Né? Então, se reflete no resultado e na saúde financeira de todo o sistema. Era só esse comentário que eu queria fazer. Perfeito, perfeito. Ótima intervenção. Algum comentário a mais dos colegas a respeito desse ponto da pauta? Então, são 12:00. Eu sugiro, então, que a gente suspenda a reunião e retornaremos... Não tem que votar, não, é só um informe. Retornaremos à tarde com o item 6.1.
né, da ordem do dia, o projeto de deliberação plenária de julgamento do processo. É o pedido de vistas, né, da sessão passada. Né, e depois os dois pontos extra-pauta e os dois últimos pontos da pauta. Também podemos considerar 14 horas, retornar às 14 horas. Tá bom? 2 horas. Então tá. Muito obrigado a todos. Até já, então. Hein?